tu voltou, porra. E aí, cria? Tranquilo? Achei que ia dar Beyblade aqui na live aqui. Calma aí, galera. Tô só arrumando as paradas aqui. Fala aí, Khalid. Tranquilo, irmão? Só tô fazendo aquela divulgação primeiro aqui. Já vou fazer o sorteio aqui, galera, pra vocês. Ai, ai. Calma aí. Calma. Deu 20 times. Bora ver aqui, ó. Galera, 20 times, tá? Deu semanal. E aí, Cardoso, tranquilo? Irmão, esse ano acabou o game. Vai ter meu presencial em dezembro. Dia 3 e 4 de dezembro, mano. Entendeu? Inclusive, eu vou falar pra vocês aí, semana que vem, vou abrir as inscrições, vou abrir 10 vagas somente semana que vem, tá? E no dia 1 do 11 vou abrir o restante das vagas lá, tá? Então vai se preparando aí, galera. Então deu 20 times, vou fazer aqui o sorteio, tá? Dos 20 times. Vou embaralhar 3 vezes. 2, 3. Tá? Já deu aquele sorteio, um, dois, três, cinco fases. Então vamos sortear aí os cinco mapas. Que vão lá, Sand, Down, Sentry, Hospital e Mid. Então bora. Sand, Down. Sentry, Base. Hospital é semi, hospital. Hospital. E a final é mid. Galera, não tem como, né, mano? Em relação aos mapas aí, tem que botar os mapas do competitivo, tá? Não tem muito mistério. Então tem que rolar os mapas do competitivo, tá? Bora ver, tem um timezinho bom aí, ó. Já vou passar aí a tabela pra vocês, tá? Manda aí. Não, no RJ por enquanto não, mano. Mas teve um cara que até me chamou pra ver uma arena e tal. Mas esse ano vai ficar um pouco difícil pra organizar algum campeonato aqui no Rio de Janeiro, tá ligado? Não tem tempo. E tem que ser algo que tem que ser. Tem que ser estudado. Aí tem muita gente que mora fora, entendeu? Então tem que ter uma parada bacana aí pra gente estar tá organizando os campeonatos presenciais, tá?
Só bora. Tabelinha tá aí, tá? Vamos ver se já tem jogo. O Hatch FPS já tá na sala também. O Hatch FPS não. Hatch Block, né? Mas eu posso ouvir um pra ano que vem, mano. Posso falar com o cara. É só lembrar o cara que fez contato comigo. Entendeu? Deixa eu ver se... Cadê a galera no TS, mano? Os times, cara, no TS. Channel switched. Que não tem nenhum time no TS aqui, mano. Aí fica foda, hein? Vou dar WO, parceiro. Não quero nem saber. Deixa eu ver se o time dos moleques já tá ali. Channel switched. Sound Bora, resumed. já Ah, passa a não, sala mano. aí, já passa a sala. Ué, tem tabela? Já há muito tempo, há muito É a tempo, já tabela já? mandei aqui já. Sala tabela ali em cima, já mandei, filho. Aí, ó, tabela Caraca, aqui, mano, ó. vocês não são só Pô, caralho, mano, instituição tudo pública lerdo. e o Hatchbox saiu já, ô Pô, Pedro? há Só é mais muito burro que tempo tem. já, mano, já tá ali Cadê na o sala Hatchblock? ali. Pegou o Há Hatchblock muito pra mim tempo assistir. ali, mano. Pô, vocês estão lerdo pra Não, caralho, mané. desse jeito não Vou vai dar, não. desclassificar, mané. Foda-se. O capitão aí não Esse tá capitão sabendo. desse. É. Meu pai do Vou céu. desclassificar, foda-se. Não quero saber. Os caras não querem vir na sala ou que não? Como é que vai ser o bagulho aí, mano? Tem que chamar o PHW lá, mano. Liga pro PHW aí, Quilão, pra nós. E o MRL também. Liga Liga aí, pro eu fixo da casa sou, dele. velho. Channel switched. E aí, Tem fala, embreagem? fala, para de Puxar chorar em aí, mano. 3 segundos. Para de chorar aí, por favor. Quem tá chorando, cara? Não, não quero Tem ser amigo telo no aí. nosso jogo, não, tá? Nosso TR. Não quero que É tenha nenhum tático. bagulho aqui, não. É tático, caralho. Quero que escute também, não. Deixa eu ver aqui os times. Pô, vagabundo não tá no TS, que porra é essa? WO. Vai tomar. Ego. E o Naki dando um tiro E aí, no. Como Quilão, cadê o é time lá, mano? o nome? Pô, tô vendo aqui, Aquele calma boneco aí. que você joga, olha aí. Matei. É o time do Khalid, cara. Cadê o Khalid, mano? Tá jogando E eu? CF, cara. Tá postando mais um pra CF. Ah, tá Tá de jogando contante hoje, né? sacanagem. Olha Vou aí, tá até postando no Face ainda zoar, agora. vou até falar. Porra, tá botando time no semanal e não. E o Du amassou ele. Ele achou que matou, pô. É. Homem dá um no coco, tá? 10 mil horas de Bora, Bill! USP. Conhece? O que é? 10 mil horas de treino de USP. Quero ver a USP dele ser melhor que a minha. É metralhadora. Acho que até se ele Papo reto, fechar o olho. PK. Papo reto, Punk. Não, PK tá matando pra PK todo pista é 4K, meu filho. Isso não é um jogo ou outro não, pô. É todo É, pista, todo né? jogo, é todo jogo. Ah, já Já joguei jogou. alguns com vocês, né? Já jogou dois ontem. Pior que nós só ganhamos sem tu, viado. Já também, né? Cara, tudo com a azul brilhando. É, tem esse ponto também. Sempre tem um lado pra desmerecer nós. Ó, Paulo já tá arrumando merda logo, ele e o Delega. Tá sem áudio, mas Apontar só escorpião pro pela cara cara aqui. dele eu já tô rindo. Apontar pro Operação cara, prender no policial. cara, tá vendo que é merda já. Porra, não fode, rapá.
Cadê o time do Khalid, mano? É. Então vou dar WO aqui nos caras. Aí, já tem jogo então. Vai. Não, esse Águia quem é? Esse Águia é o... Vocês vão pegar o time Águia aí, calma, né? Ô, meu filho. É o Rolação. Paulo. Deixa eu ver. Time Águia. É nós aí, Quilão WO. Tá, já é, já é. Pode, pode passar. Pode já chamar os caras aí na sala. Qual os caras? Os outros? É. Eles não vai, os caras não vão jogar, não? Não, o moleque falou que não conseguiu armar player. Na moral, que organização precária desse camp do 400. É, precária não, tem WO. Ah, não. A organização é boa, os caras que tem que... Os caras que tem que vir. Pelo amor de Deus. Qual que é os caras? A volta é triste. Volta é triste, cara, mano. Natal. Cadê esse cara? Ó, o Khalid entrou TS ali, pô. Será que eles não vão jogar ou que, mano? Já era. Já passou 15 minutos, WO. Não, pode regra, ir, pode ir. Não é o time do Khalid, não. O time dele é outro. Dois pra completar a guilda aqui. Ele tá jogando CF. Vai jogar CF lá, Clão, vai. Entretenimento pra live. Rapaz, Clão, nunca mais fez uma livezinha jogando um PB. Vou voltar, é, vou voltar. Reto, semana que vem vou jogar um CFzinho com a molecada da Uncharted. Não, mas isso aí, aí o semanal. Vai jogar semanal mais não? Porra. Não, agora só tem semanal. Amador. Não, só tem um semanal não, amador na semana. Ó, galera, tem curso, tá? Quem quiser fazer o curso, tem vaga, manda mensagem pra mim. Quem quiser fazer o curso, manda mensagem. Facebook. Ah, deixa eu te perguntar, o teu curso tem cupom? Tipo, dá pra escolher skin? Dá, pô, escolhe lá, você vai escolher, filho. Porra, então vou fazer. Vamos fazer o curso de time, mano. Vamos nós cinco. Vamos. Vai ter que ganhar do time do RLG lá, mané. Quase que é. Não, que é bem difícil. Qual que é a promoção? A promoção pra vocês, mano, vai ser aquela parada lá na LAN. 150 conto. Aquele Garganflex. Aquele Garganflex lá. O que o PK fez... Ó... O que o PK fez com... Ah, qual é? Vai ficar escolar, com Fortinho. Né? Qual é a sala, mano? Fala logo. 5-6-1. O que o PK fez com o amigo lá, filho... Tá foda, é foda. Então, você tá tomando chá de bagomeu, né? Cadê o Pong? E, Pong? Vem, meu filho. Eponga. Calma, meu marrento. PK não joga DM, quer jogar agora. O que você tá falando, Pedrinho? O que você tá falando? É. Eu acho nem falar muito, né, não. Tomar no seu cu, vai, rapaz. Essa minha conta aqui tá igual a do Quilão, mano. Ela entra de personagem bugado, com personagem invertido que eu coloco. Tava eu, Pong e Gu jogando DM hoje. Guizinho ainda. Foda-se, vocês quatro, pô. Vai falar assim comigo, sendo que eu não falei nada, viado. Certo? Ah, o time do Khalid entrou, o time do Khalid é outro. Esse time tomou o WO mesmo, que vocês iam enfrentar. Ainda, meu bebê, meu marrento. Ainda. Buddy was moved to your channel. Quem que é? Esse é MLG. Ah, não. É o Léo Cláudio. Não, mandou mensagem em Pedro Loudo Coxa. Fala, Léo Cláudio. Desmuta. Não é MLG não, cara. Pô, lambe aqui, PK, e seca, mano. Ah, mano, você é amigo do cara, mano. Pô. Ah, mano. Ih, é o Mila Jovic, cara, vai tomar no cu, mano. Tá igual o River, PK. Vai tomar no cu, mano. Tirou o MLG, acertou o Borra. Tomar no cu. Vai se foder, mano. Caralho. Eu troco com o Nick de MLG aí. Era o Mila, cara. Eu chutei longe, meu filho. É a seleção brasileira. Só é que o Guardiola aparece com o Diniz, pô. Tomar no cu, cara. Imagina o Diniz no bagulho que dá. Da entrevista lá, o treinador, ele falando: tem que correr risco. Esse cara é doido. Aí, caixa no Santar, hein, galera. Cadê? Manda uma aí, Kilo, no chat aí. Eeeeeeee... Da live, Blank.net / cupons. Pera aí, manda eu pegar, Pedrinho. Toma dano. É, papo, tu pega lá, pra tu pegar nesse C, pega a lá. Gente tem um mano, você vai jogar nesse C e não vai perder de novo, viado.
Ô, Mila, a Mila me mandou mensagem 9h28 e falou assim: ah, eu não consegui arrumar 4 jogadores, cancela minha vaga. Aí eu falei, agora pra ser cancelado tem que ser 8 horas da noite. É. Tem que pagar. 8 horas. Você vai, pra cancelar tua vaga, tu tem que pagar R$5. Se não, tá certo. Vai ser taxado, vai ser taxado. Não, filho. Então você devolve 5. Tá, né? Igual o fã, diga. Não, filho. Devolvo nada, filho. Devolve nada, cobra 15 ainda. Que porra é essa? Tá maluco? Fê ainda. Fica, ou toma WO quietinho, ou me dá 5 pra eu não falar nada. Essa parada agora. Quem pegar a vaga e pedir pra cancelar tá sujeito a ban. Tem um bot cheatado lá no TS, se quiser jogar aí. Quiser aí chamar aí, ó. Cheatado Mac e bot Mac. Não, bot da penha. Não garanto nada, mas deixa ele jogar sem hatbox aqui pra tu ver. Não, vai tomar logo na cabeça. Temático. Complexo. Ai, vagabundo da live é muito rápido, viado. Dá pra ativar, não. Caramba. Pô, não é possível, velho. Os caras não tem nem delay pra ativar, cara. O que não vem de antes. Moleque, tá zoando. Tá zoando, né? Tá zoando. Aqui, ó, vou mandar um aqui no, na parada. Vê aí quem ativa. Aí, ó. Aí se aí, falar aí, merda. Ativei. Ah, não, ativei, ativei não. Também não ativei, não. Ativei também não. Tá ousado, tá ousado. E aí, cadê o time de vocês, mano? Os caras querem dar WO. E aí, parceiro? Ô, Dara, desmuta aí, mano. Cadê os caras, meu irmão? Peraí, o cara já tava. Boa. Fala com os caras aí, mano. Fala com o cara. Quer dar WO. Os caras já estão chorando lá. Tá entrando. Peraí, falta um, tá dando erro no headlock. Tem que ter lá nós, ó. Ei, Quilão. Utilizado, meu filho. Mentira, alguém ativou aí. Juro por Deus. Moleque, não tem como. Não tem. Não é caô. Eu não ativei e o Rio vai tentar ativar. Vou mandar no PM. Se der. Do Gu. Não, do teu aí, vai. Aí, ó. Agora eu mandei pra tu, ativa aí. É muito caôzinho que ele ativou outro, mané. Que coisa. Não, cara, eu não consigo ativar, eu não botei pra ativar, não. Tá gol, bora. Pera aí, tá passando fome. O pão vado já é utilizado também, juro. Não, mentira, não tem como. Juro por Deus, não tem como. Gastando, não. Como. Ele é ateu, Quilão, ele é ateu, Quilão. Eu, moleque da puta. Ah, qual é? Acabou a queda, eu tô de M7, viado. Cala a boca, doente. Quebra. Vai lá, vai botar uma mira, vai botar uma mira. Calma, tô colando aí. Tem. Quadrado, tomou 2 tiros. Dando meio. Vou bombar a tripla. Bombei tripla. Ai, pegou o que você tá? Onde vindo? Tá com de life, peguei tripla. Pegou o Ralfado. Tô com de vida. Tem vida, põe. Quadrado. Nossa, que isso? Tá acabando. Olha aí, pô. Dei espaço. Mas é porradão com isso. Ó, bora, ó, o nosso bora. Eu tenho que aí, fazer o quê? Eu tenho que marcar a varanda, né? Do quê, moleque? Não, se na mão de um coxinha essa porra tá boa, imagina essa porra na mão do Pet, mano. Pô. Eu não entendi. Deixa eu pau um peru, Joe, porra. Não é ele, não, Pedro. Chega lá na LAN lá, vai tomar um mocão lá, vai ficar quietinho. Pô, média. Vamos jogar varanda aqui aí. Dentro do bom, Pedro. Vai, Bom. Cortei, Barbie. Casa amada. Deus, cara, casa amada. Oi, filho da puta. Achei que era verdade, cara. Ah, tá trolando. O que você fez?
Ah, você não viu a bomba cair, o barulho da bomba caindo, não? Ah, mas já tinha estourado, hein, moço? Ih, papai! Fala aí, Barney! Do cara! Pede bagulho que eu matei 4 rounds, seu filho da puta! Não, olha você jogando, cara! Vamos, eu joguei! Que moleque, salve o véio tu aí! Como que... Nossa senhora! Peguei na final, vai babar na lã, hein, Joe! Ok, let's go! Eu também até desci, eu acho, tá? Também não. Tem que arregaçar. Ué! Ué, ele, viado! Na boca de dog também. Boa. L, L. O cara tá chegando perto do fio, mano. Voltou. Tem bomba na cabine. Tá na cabine. Cabine, tanque e escada. Quadrado. Vou comer. Quadrado fudido. Aberto aí, quadrado. Lixeiro e quadrado. Quadrado na escada, OPK. Bomb has been planted. Toma. Um casamato aí embaixo. Fire in the hole! Opa! Machucou? Pra caralho. Ganhou? Doença do fala aí dos é caras aí, Barney! A dieta, mano. O homem só feita, mano. Bomb defused. Ah, não é o Gui. Vai, para de trollar aí. Guizinho, 1,5m, pô. O Gui é menor que a Isabela, mano. Vem eu nesse lixo. Nada avançou varando. A porta dessa snap dá um susto do caralho de vez em quando, mano. Para de trollar. Bomb skin, né? Avançou meio, PK. De dual, tá dentro do meio de dual. Voltou. Tem um corre, tá? Bombou. Vocês querem bomba em algum lugar aí? Bomba. Quadrado. Pode bombar aqui, vai. Tem que quadrado, tomei do ar. O dual tá no ar. Indo pro meio, entrou meio. Ele vai pro quadrado aí. Passei, velho. Comeu, vai. Que isso? Bomb. Dando bomb, cara. Atrás do bomb varanda. Um de life pra varanda. Tem bomb ainda. Um de life, sim. Dei um tiro. Porra! Nossa, onde ele tá? Pode ter caído. Vou plantar, mira aí. Tô com de vida, hein, viado. Ele também, cara. Bomb has been planted. Galera, quer ver um chart de FPS? Time do PH da porra. E frag? Ah, não dá na hora que tá com uns 15 já. Tá avançado, isso, você tá maluco. Caralho. Não quer mais nada, não, né? Porra, isso é sacanagem, porque lá tinha religião. Eu acho não. Bomba dele vem da esquerda, eu acho que ele recupera o bomb já. Olha a mira do PK, mano. Olha a mira do PK, galera. Embaixo, em boa reta. Tô cravado aí, Pedrinho. Não viu? Caralho! Que cara, maluco. Bora fazer as bombas aqui, bomba aí, vai. Dois pra lá. Aí, bomba, tomei, não deu pra fazer caverna. Tomei caverna. Embaixo. Corre aberto aí, matei, corre. Tá, me baixo, manda calma, depois essa foto que eu quero ver. Quadrado, você viu, né? O cara não morre não, fi, não é possível. Dois cavernas aí, Punk. Aí, fala aí, Barney, dos caras. O do alto cara tá alto a meio sempre, pô. Ele tá aí um meio todos os rounds, pô. É. Galera, vou lançar os cupõezinhos aí. É porque acho que é até meia-noite, tá? Que pode ativar. Aí eu vou lançar logo tudo aí pra vocês, tá? Então já vai entrando no site aí. Só tem uma, Pedrinho, faz caverna que eu faço. Vai, bora. O Globo vai chegar atrasadão ainda.
Mais um. Miado, miado. Bomba. Abriu o bomba. Não foi caverna. Peguei, bom, peguei. Voltou, não veio nenhum. Lixeira. Lixeira e quadrado, eu acho. Tem quadrado, quadrado, lixeira. Quadrado vai comer. Vai comer quadrado. Quadrado comendo. Varanda comeu. Um de vida. Mano. Aí, Barney zicou os caras, mano. Tô no começo do bagulho, mano. Ô, Barney, tu zicou os caras, Barney. Que porra é essa, Barney? Ok, let's go. Quem tá no CBB não pode ativar, não. Pode jogar, só. Show, peraí. Peguei essa. Mais um, acho. Tem bomba, tá? Eu só tenho uma bomba. Eu tenho duas. Vai lá, caminhão, joga a varanda alguém. Tá. Vou bombar triple e caverna. Bomba aí. Bomba e caverna. Eu tô com gelar. Subi, hein. Ralfei muito. Matei tripla. Tem um varanda avançado, individual. Varanda individual. O dual vai se tacar, igual um louco. Meu Deus do céu. Se o moleque faz esse round aí, fica complicado pros caras, tá ligado? Casa mata, planta. Mas acho que vai. E vamos fazer 4. O cara do caminhão, ele não para de avançar, não, velho. Mesmo que ele mate ou morra. Ok, let's go. Fire in the hole! Não é nada. O cara tá preso em 2010. Tô cravado, Everton. Parou, mano. Ah, avançou agora. Eu vi. Ah, não, agora tá na cabine. Bombeu 3, mano. Tá bom, Pedrinho. Ralfei, Pedrinho. Bombeu, tira. Voltou a caverna. Dó pode ter avançado meio forte, né? Tá avançado o caminhão ainda, mano. Nada ainda. Fudido. Tem esse caminhão de mira, mano. Tem caminhão, bateu. Avançou de novo. Ai, caralho, meu F flodou. Peguei, vou subir pra matar. Um A e o 2 foi. Tripla. Será que ele tá, Lu? Tripla. FPS ganhou. Tem o tripla sem dar cara, cara. Caverna. Atrás do bomb. Onde vida bomb? Caverna, é quadrado. Caralho, molecada. Quer marcar o meio A, põe. Bora ficar revezando. Vai, deixa eu relogar. Tá, ficar resolvendo. Qual o time dos caras? Qual o time dos... Ah, é... Deve esquecer que tem que trocar antes de jogar. Channel Switch. Ah, pode ir do Flap. Ah, né, qualquer lugar aí, mano. Foda-se. Só bora, da W, mano. Só da W. Esse 8 aí é bom, mano. Tô matando até na faca. O cara bateu do mesmo jeito que eu falei umas 15 vezes no caminhão. Não bateu ninguém. Aqui eu fui, levei 2, quase levei 3 ainda. Veio chuva de granada. Mas eu fui sozinho, aconteceu a mesma coisa comigo com as granadas. Tem que fazer 4, né? Ó, vou dar o último cupom aí, tá, eu galera? Eu configurei meu fone cupom, ainda, tô deixando tudo torto. Configurei meu macro ainda. PC tá zero, mano. Formatadinho. Só falta a mira. Robótica. Ó, o CQC. Estou logando. Você me tela. CQC, se tu logar... Tu sabe o que acontece, um cigarro, né? Se tu logar naquele anti-cheater lá... Quem que fuma tu cigarro? Sabe que vamos jogar. Tá fumando derby, porra. Paieiro, tu sabe o que acontece, né, CQC? Paieiro obrigado, é mano. Obrigado pela inscrição aí, irmão. Tamo junto. Bora, baiano, porra. Bora. Se tu levar 10 agora, Dudu te dá um beijo na boca. Vamos matar 15 agora.
Ó, tô indo a solo aqui, ó. Passar tá. Primeiro. Vai lá, vai lá. É. Eu vou marcar aqui. Nossa! Vou entrar meio. Vai ter caminhão já, viu? Se conseguir acelerar esse aí. Vou ligar, sei lá, mano. Tá aí, deu caminhão, tô virando lá. Dentro do bombear. Demorou. L do caminhão. O do caminhão tá dentro do cheiro do caminhão. Ali, eu vou contigo aqui. Meio, mesmo. Ah, mano. Tá com granada já. Calma. Merda. Caramba, mano. Não tinha nada a ver, mano. Fazer granada não é. Ele tá marcando dentro do pixel do bomb, mano. Jogar, vou jogar. Quebrar a janela e entrar lá bem louco. Errou. Falquei varado avançando o caminhão, viu? Falquei de novo. Peguei a, bobinho. Sai, sai, sai da base, sai da base, vira com ele lá, vai, vira com ele lá. Tendo bomb? Peguei. Vai. Ó, o caminhão Ralfei parado, mas acho que não. Tá, o caminhão vai avançar aqui. Pode avançar MF aí, não? Tá, relaxa. Meia pica. Eu vou smoke esse A. Smoke, smoke aí. Vai smoke. Cala a boca aí, gozão. Chato pra caralho. Mano, pode ter casar. Mata, eu vou passar, viu? Mata na MF. Vai passar. Vou tentar. Boa, Jota. Passei pro retype. Pega no bomb. Calma. Mas cuidado com esse cara aqui, ó. Esse cara aqui vai fazer. Passei aqui pro bomb, vou tentar plantar, viu? Isso, bora. Casa mata. Vou caminhar. Bomba, bomb. Tá mirado em mim, tá mirado em mim aqui. Vou tentar plantar, viu? Vocês têm granada aí pro fundo? Tenho, tenho uma. Tenho duas. Eu tenho duas também. Vou plantar. Porra, mano, que azar. Jota vai marotar lá, caminhão. Bomb has been planted. Tinha que tentar sair do bomb, eu tô com duas granadas. Uma. Morri. Não. Aqui, já tá na porta. O cara matou. Mano. Embaixo da mata. Embaixo da mata. Tá, calma. Ele tá debaixo da mata. HE fundo. Tá, tá no meio, tá no meio. Calma. Ó, veio um de HP. Tá? Caralho, ele caiu. Me dá uma bala ainda, vai tomar no cu ainda. Vamos aí, vamos aí. Pô, Igorzão, pum, moleque. Só cuidado com o OPC. Chato, cara. Dá W nele. Ninguém mais te aguenta, Igorzão. Tá na janela, não sabe jogar bola. Não sabe jogar bola. Ai, tá no meio, mano. Um de vida pra ele cheirar, eu acho. Tá feião. Pode fazer A ou fica com você? Joga. Gelado, mano, o caminhão lá, sempre avançando no L aqui, ó, Fari. Os novos. Tá, suave. Agora tentar dominar esse caminhão depois, velho. Zicou, hein, mano. Quer vir caminhão comigo? Alguém? Joga o caminhão lá pra pegar um. Pode ser avançado aí, viu, Dudu? Fazer o seguinte, ó. Vou tentar passar aqui. Eu acho que o dual deles vai estar tá avançado aqui, viu? Tá no. Na casa mata. Foi? Pode avançar dó embaixo aqui, viu? Avacoa ele. Fazer uma na caverna. Fiz uma caverna. Lá. Vai ter embaixo aqui o dual, viu? Solta a mata. Tripla. Caverna. Tá. Tá tripla, viu? Faz lá. Pô, tá, o AD é automático, mano. Vou abrir na direita aqui, viu? Tá ligado? Eu não quero ficar dentro. Dando bomba ainda. Tá pro poste, tem o pro poste. Bomb, tá, calma. Tá, nós estamos sem tempo aqui, viu? Vou abrir em cima do tanque, ô Dudu. Pode crer. Vou abrir em cima do tanque. Tripla. Bomb. Tá verde, bomb. Como é que esses caras jogam com esse T77, mano? Mas pô, esse bagulho da AD é automático, mano. Calma, tá avançando. Eu vou jogar pro A aqui. Eu vou jogar contigo. Eu tô virando A com o Chapo, né? Não, vem, não precisa vir todo mundo, não. Eu fico. Só deixa que eu vou. Vem no shield já, vem no shield aqui, Zão. Quero ver onde ele onde, tá aqui. Onde ele costuma marcar? Ele fica na janela, mano. E dentro do bolo, tá atrás, ligado? Mano. Do pixel? Tá, ah, vou fazer o seguinte, ó, vou fazer uma granada reta aqui pra ver se ele tá no fundo, peraí. Fiz uma reta. Não, Ralfei. Sete, cara.
Olha a janela aí, abre. Janela, nada. Calma aí, Dudu, calma, Dudu. Vamos dar cara ainda. Vamos fazer a bomba fora, vamos fazer a bomba lá fora. Aí você vai, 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 vai. Tripla não tá, pai não tá. Dois meio, mano. Tá. Acho que ele vai estar na lixeira, o choque. Tá aqui na porta. Rofei muito meio, rofei muito meio. Ó, granada aí, granada, choque. Granada meio. Até aqui é meio. Mano, rofei os dois no meio, muito. Tá aqui na porta, tá aqui na porta. Tá. E o Vasco aqui, Lão? O Vasco tá vendo? Aí, Vasco, eu acho que vai ter que ser esse escudo, choque. Tá aqui de novo meio, outro tecado meio. Type não tá. Mas ninguém é de campo. Acho que tá pra ele tirar A, mano. Só que nós estamos sem tempo. Choque, eu vou tentar entrar. Meu irmão, eu acho que não merece. Porém, eu acho que vai subir. Mas tira, não merece. Tira, bom, bom, vai bom. Salfado. Não merece. Ah, morri meio. Mais um. Joguei meio. Me cheirar. Me cheirar tem um. Tomei. Tomei, não sei de onde. É. Ia ser 5, mano. Esse cara é muito nerd. Mano, falei, bate o caminhão aí. Vamos assim. Bater caminhão, mano. Vamos bater esse caminhão, caminhão, bora, bora. Vou lixeiro então, vai. Ok, let's go. Eu acho que o bate vai subir, mas porém. Se passar ele, ó. Cuidado com o café aí. L, L, passa L, passa L. Já fiz uma reta. Vai, o Pedrinho, vamos avançar aqui, viu? L avançada. Tá no L ainda, viu? Tá. Vou pegar embaixo. Faz o caminhão. Tem dois aqui. Faz a bomba reta aí por trás aí, caralho. Vocês com o caminhão. Tinha que ter feito. Tô com um de vida, Pedro. Não vai estar avançado aqui, ó. Do caralho, mano. Vamos fazer um A? Mano, a dual dele tá no caminhão, lá no L ainda, mano. Eu vi um lixeira e tem o do caminhão. O outro eu não sei cadê. Tá. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tentar fazer costa, mano. Não sei se vai dar certo. Tem uma lixeira. Tá. Eu vou pegar esse aqui, mano. Azar. Vou tentar fazer um A aqui. Ô, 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 ah. Vou fazer A aqui. Tá. Ah, vai lá. Tô com costa caminhão aqui. Tô 40 de vida. Dá tiro, Calil. Tem que ser 5 aqui. Deixa eu acho que... Ouvi um acho que nas suas costas, senhor. E aí, não. Ah, eu fui tentar pegar o teu bomb. Pegou minha dual no lixeiro. Tu vai bater esse aí? Já tá no ar? Tô não, tô no meio. Tá na casa mata, tô olhando. Ah, tá, vou testar fazer agora. Ah, mano, quadrado. Porra, pelo amor de Deus, mano. Quadrado, quadrado. Mano, presta atenção, mano. Eu avancei no L e vocês não fizeram uma porra de uma bomba no caminhão ali, mano. Tem que se ligar, mano. Vou bater A botando CC. Ah, nem vou bater caminhão. Alpei muito caminhão, as cargas. Ah. Borra muito. Eu sou varanda. Pera aí, tem um A aqui. Boa. Tenta pegar essa shot, se pegar nós ganhamos. Pra onde? Tá em cima da lixeira. Em cima da lixeira? Sabe se tem C5? Divida meio. Tem. Tá, então vou ter que fazer o seguinte, pera aí. Deixa eu abrir janela aqui. Bomba B. Bombe. Fazer uma reta lá. Fiz uma reta. Dual pode cheirar aqui. Até C5. Aham. Ó, sai. Tá. Dual tá B. Estoura o bonzão. Tem dois pro aí, eu acho. Tá parando avançado. Acabou, ah, né? O cara tá falando que vai ter C5, ele fica ali no balcão ainda, cara. Parece ser lesado, mano. Tem que trabalhar com o que tiver, dá um jeito. Vai avançar aí, olha. Ótimo, ótimo. Blue team. Valeu, valeu. Ah, já era. Valeu. Esses corninhos de C5 aí, só assim mesmo. Me tira, eles não trocam. Eita! Jogou na roda, hein? Já deu a xingar. Aí é foda. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Buddy disconnected from your channel. Buddy disconnected from your channel.
motivo nenhum. Ah, com outras mulheres aqui, ó. Vamos ver a call deles, mas eles estão muito engraçados. Alright, okay. Let's move out. Channel switched. Aí, PK, toma esse xingamento aí, otário. Tá da massa. Ele não vai abrir. Só assim mesmo, PK, de C5zinha, bicho. Ainda bem que eu nunca joguei de C5, jogo só de granada, moleque. Mano, faltou bomba na casa mata, faltou bomba na... Mano, só uma bomba, os caras vão correr, vai vir, aí. Pega FB e não faz cê mais quer ser? Bomba, eu não jogo de C5 não, mano. Minha granada, meu. Minha arma. É algo e é bala. Só dominar e volta, velho. Não é pra tomar mais rota não, tá? PK que é correndo de C5. Aí, PK e vão correndo de C5. Dá pra nós mudar o jogo também, rapaziada. Tá avançado. Onde que tá? Tá avançado. Mano, mal vacila aí. Correndo de C5 é foda, hein, PK. Te corri! Na escada, na escada! Dois! Um de vida! Caralho, ninguém ajuda! Ô, PK, por que ele tá te chamando de corninho, PK? O Vortinho tá te traindo, o Renatinho? Vou trocar HS pra pegar uma kill. Eu acho que rolou alguma parada aí. Deve tá mancando de baixo já, o cara tá marcando o pote. Ai, sacanagem. Pera, velho. Calma, não joga ainda. Baixa em cima do jogo. Pô, essa vai, parada bicho. Aí o PK tem que resolver na lã lá, mano. Qual é? Me chama de corrinho lá, mano. Ah, pega. Ah, esquece o caminhão. Ai, não tem trocação junto aqui não, é um por vez. Faz a correria na varanda aí, vai dar jeito. Eu não, eu vou fazer a bomba pra vocês. Ai, mano, mandaram polícia, mano. Ai, mano. O Max, o polícia, o Dedé, mano. Da bomba. Rafei, Rafei. Eu gosto muito desse cara. Você, Dedé. Um de vida, caminhão avançado, velho. Mano, a gente não vai. Ô, oh, peguei. Um de vida em cima. Muito bem. E aí, caminhão? Acabou a bala, vai ficar na base aqui. Um de vida, peguei. Tá baixo, pode estar com essa varanda. Pode ser. Com o bomb, calma, tô zoando. Vou pegar só a info dele aqui e vou voltar, mano. Pô, Renato, avançou, o Renato colou com alguma dele. Mina do game? Ou é mina avançou, de fora? Aguei no meu pé, né? Amor, voltei. Tô contigo, irmão. Vamos voltar pro A, fazer freio. Beleza. Joga aí, fundo A, tem um bom fundo A. Ah, o dual tá na A, eu vou A com eles, mano. Não, mano, esses caras tem que ir pra lá, mano. O Max é o melhor, mano. Bom fundo A, viado. Não sei se é bom. Polícia, o Max, mano. Bombomei. Aí, ó, presencial, mané, do quilão dia 3 e 4 de dezembro, hein, mano. O mesmo esquema lá no Shopping D, vocês têm... Caminhão é meu, só que, mano, vai acabar mais cedo no sábado, dá pra nego tomar um shopping, uma cervejinha. E no domingo vai ser só de tarde, semifinal e final, mano. Tá ligado? Então dá pra acordar, porra, um pouquinho mais tarde, tá ligado? Aí eu vou fazer a semifinal, MD3 e a final. O MD3 lá, mano. Mata, varanda. O cara tá na porta do Wesley. Tá falando uma bomba lá, pô. Aqui atrás, tá ligado? Na porta do A eu faço bomba na lixeira, se quiser. Pode fazer, velhote. Faz tudo. Calma, deixa eu tentar fazer jogo, pera. Dedeg, veio mesmo. Faça bomba não, mano. Tem que voltar a posição. Faz outro tempo, volta tempo. Tem 2 HE ainda, mano. Mano, eu vou fazer um desafio. Dominei o A. Os caras não é bobo não, viado. Eles vão matar eu, quer ver? Anima muito, né, PK? Aí, sábadozinho lá, porra. Torou? Ganhou. Ah, tá. Vou fazer as duas aqui agora. Já tá na semi. Fiz uma. Já mete o pé cedo. Fiz duas. Eu vou fazer o seguinte. Fiz smoke. Vou fazer. Rafa, mata roubado. Corre.
Vai lá, Isco, vai lá. Dois varandas. Vai lá, Mescar. Tem uma porta do lado, ó. Peguei. Tem porta do lado, pô. Já plantou. Casa mata. Vou bomba, fazer bomba, o seguinte. Bomba, bomba. Plantando. Calma, mano. Perderam! Nossa, morreu! Perderam! Que sacanagem! Que sacanagem, mano! Porra, mano! Que merda, cara! Eu gosto desse swag, mano! Calote, velho! Porra, caralho, perderam! Já tem jogo da Uncharted aí, ó. User disconnected from your channel. Deixa eu ver se tem um jogo bom aqui. Vai ser esse aqui, mano. User disconnected from your channel. Aí se liga, vou fazer diferente, vou fazer a tabela, né, na sexta, já vou mandar a galera, tipo assim, pra ir cedo da primeira fase. E a galera que vai jogar embaixo só chega de tarde, tá ligado? No sábado. Entendeu? Pô, vai ser bem melhor agora, cara. O time desse cara? STX. Channel Switch. Olha o mapa velho, viado, que cai essa porra desse quilão aí, ó. Sem trezinho. Ó, xingar o organizador é ban. Xingar o organizador é ban. É ban por tempo indeterminado. Mapa velho. Quilão, desculpa aí, mas você vai perder teu tempo com o MJS, cara? Pô, não. O nego tá com medo de enfrentar vocês aí, tá pedindo ban. Tá doido, é? Ai, nunca perdi um Adal, filho. Quero ver a sempre. Ah, 10x0 pros caras, aqui é foda. Aqui perto logo é um Charter, porra. Cara, vocês deram CT pros caras, viado. Tem lá pra onde aí? Vai dar até o round já. Vai nesse mapa aqui, maluco. Quem vai cair no carro ali, mano? Quem vai cair no Quando vai abrir a inscrição? É tu, Fosco. Então, vai do carro ali. Eu vou me esconder na base. Me manda mensagem no Face lá. Quem quiser saber sobre as inscrições. Pera aí, acho que nós tomamos DC, mano. Tá tudo tomando DC. Quita aí. Ele nem tá no PC, cara, só tá lá, fica postando. De novo, assim, tá deixando. Deixa o cabo de novo pros caras. Ih, time do Leozinho tomou, hein? Caralho, Leozinho. Que sacanagem, Leozinho. Mission fail. Ué? Okay, o VLK ganhou ou perdeu? Channel switch. Vocês ganharam do time do Randoms? Nós ganhamos, mano, tá ligado, né? O pai é o melhor alvo da atualidade. Vamos lá. Caralho, Leozinho, porra. Perderam, irmão. Perdemos, aí, Lopinho sabe jogar. Aí é foda, mano. User disconnected from your channel. Khalid tá te zoando lá, falou que tu é fraco. Mission Blue Tail. Eu tô vendo o CBP quantos que ele matou lá. Ele, Jacob, Luciano de Alpe. Ele falou que acabou o time contigo. Dele, que é o time dele? Pergunta o time dele, Fire 7, quantos campos os caras perderam pra nós? Dá uma perguntada. Ele falou que acabou contigo, que tu é fraco. Acabou. É demais, microphone muted. Bora aí, já ligou pro cara, Pô, você apressou aí, mano. É, vou ligar pro cara. Tá, aqui. Tu voltou, Mavila. User was moved to your channel. Ué, vocês ganharam, mano? Lógico. E por que não me passou que ganhou? Ninguém aí, passou? Não, aí. Ah, mano, qual é a da parada, meu irmão? Tem que passar, mano. Pô, senão vai ficar. Vai avacalhar o campeonato, irmão. Calma aí. Calma aí, o caralho. Ban, desclassificado. Come o rabo do MZN depois aí, culão. Pô, sacanagem essa porra, irmão. Porra, tem que passar, cara. Vou ficar mostrando a varanda. Pô, tá maluco, MZN, filha da puta. Foda-se.
Channel switched. Engana a bala, não tem noção nenhuma não. Vê no YouTube lá as caldas desse mapa. Ah, beleza. Ah, pô, tem calda quilão de 10 anos atrás no Century Base. Vê lá. Ah, sei lá, rush. Você quer rushar aí quem? Na A ou na B? Para, Tatu. Os caras vão acabar com isso aí, ó. Porra, dedo no Yang. Bora. Ô, Moreira, na moral, tá foda, hein? Tananana. Tô, hein? Quero ver se tu vai lá na, em dezembro lá, hein, mano. Aqui, que sonho. Sexta-feira aí, vamos marcar de ver o jogo do Brasil, jogando, Moreira. Maluco. Jogando uma sinuquinha, porra. Caralho, fez um fosco pra ir na primeira fase, mano. Mano, tem que ter alguém pra se sacrificar pelo time, entendeu? Porque vocês são tudo orgulhoso, mano. Vocês não gostam de puxar a mira dos caras, negócio de entrar no bagulho. Eu não tô nem aí, mano. Dá medo, porra. Mas eu não sei como eu perdi minha mira, mano. Caralho, viado. Que mira? Tu nunca teve, mano. Quem tu baniu esse cara aí, PK? O cara meteu uma dessa. Ô, Zé, é doente, velho. Ah, eu acho que é pior. Ó, na moral, eu acho que deveria ter deixado o hospital. Bora. Deixado não, tirado do hospital e botar, deixado Stormtube, mano. Porra, botava Sentry, foda-se. Mas, porra, botava Stormzinha, mano. Porra, tirar Storm, mano, é muito ruim, mano. Taca o aí, Tatu. Capitão. É a primeira vez jogando esse mapa. Bora pra prisão, rapaziada. Caralho, esse cara já tem até bomba bugada. Ah, me explodiu, viado. É o do alto aí, eu acho que é o do alto. PK tá com individual na janela. Caralho. Mapa que não dá nem pra sair da bola. Caralho, que tá jogando o que, viado? Você já é maluco? Bora, cara. Não é pra jogar não, viado. Mano, tem que matar o cara lá. Cara, quer pegar um restaur na frente aí, ó. Tem que dominar esse, o bagulho ali, ó. Pegar o bagulho ali e matar o cara, viado. Chega aí. Tá, cai. Da onde o Pong tá jogando? Tirou na direita, na janela. Smoke aqui não, retardado. Pegou aqui. Boa. Agora 10 segundos aqui, espera. Bom, um deles é Alp, mano. Tô vendo nada bomb, velho. Tem do C5 aqui, velho. Precipitou, mano. Tá nervoso, porra? Caiu. Nossa. Bomba, espera, viado. Vai subir essa escada aí mesmo, na direita. Não é op, velho, tava no A aí. Nem sei onde é que eu bombo isso aqui. Deve ter um na tua direita em cima. Tá os dois aí. Tá os dois, mas dois aí, velho. Esquerda lá no meio, tá os dois aí. Já comeu em cima, já. Pô, essa escala foi eu que passei, mano. Ave Maria. Ah, não sei o que fazer, mas... Essa escala foi eu que passei. Pode ver, tem um vídeo meu ensinando a jogar na Sentry, filho. Okay, nem sabe jogar isso não, reato. Cara... Ai, cara. Pegar um show. Mano, tem que matar aquele pau de cano, pô. Ah, vou subir pra outro. Matei um aqui. O Guizinho tá avançando lá no lado da base. Matar o Guizinho já. Vamos ver se vai se precipitar agora. Que lado da puta correu. Matei um. Ai, caralho. Passei. Um de vida meio. Tem bomb. Tem C5 aí na porta, MJ. Peguei outro aqui. Tem um com de vida, tava meio. É o dual? Peguei. Tá ali, ele tá tava no ar, tá no meio. Nossa, muita mira, viado.
E na moral, domina a casinha lá, mano. Vai lá, MJT. Você tá com o respawn, troca tiro lá, mata o cara. Tá onde? Na primeira? Na casinha, na direita, na casinha da direita ali, ó. Ali é pixel dele, velho. Não vai dar não. Pixel dele do caralho. Tá caindo. Faz bomba! Ai, meu Deus. Ai, muita bomba, mano. Caralho, não. Ah, mano, o cara tá marcando. Ele bota prisão. Já comeu já. Já se sai da base de novo, ele sabe? Bora cair meio aqui, mano. Vai né? chegar a merda aí. Bora cair pra direita aqui, mano, e dominar o meio. Ok, let's go. Granada de corno aí, viado. Não é pra pegar, meu irmão. Olha aí, bom dia. Ah, não, bandido. Tomei meio. Tá marcando na base, velho. Mata de cima. Ah, ele tá matando lá de cima, ó. Tá na casinha agora. Boa. Tem meio. Peraí, vou matar um avanço aqui. Segura, segura. Cara, clipe pro meu lado. Peguei. Não avança aí, não, Tati. Vem cá, MJ. Bora matar o cara aqui, vem cá. O MJ tá brincando com o cara lá no meio, parece que tá tardado. Ele fica banido. Ai, ajuda, time isso! Acabou já. Não é fácil na hora, não? Não, né? Caralho, como não, não, eu morro na HE na base, right, cara. Fica a base. Não, meu filho, calma. Tá pegando restauro numa cara, viado. Nossa, comeu 2 meio. 3 meio, 4 meio, sei lá. Tô tudo bem. Eita, voltou o jogo. Onde tem mais? Vai saber meio aí. Sei lá, né? Na tua esquerda, Tatu. Pô, passei vai bomba, pra dentro do bomb, Tatu. Passa no bomb. Tô plantando. Peguei bomb. Tão comigo aqui. Ganha round. Peguei. Tá com... Ah, tá meio. Pô, aqui, ó. Cara, tu tá bomba. Não morre, Tatu. Pô, eu perdi a bomba. Eu não subi aí não, MJ. É na direita, viado. Tá bem, MJ. Ele tá no bomb aqui já, viado. Tá no bomb já, viado. Não, não é final. Não morreu, não mentira, sei, velho. É, ele tá defendendo, não. Morreu. Eita porra. Correu, corre, corre. A conta aqui, mano. Aê, mapa é CT, mano. Mapa... É, tem que ser uma parte dele pra ele matar mesmo. O mapa é CT, mano. É, no hospital não precisa ser mapa de doente, não, velho. Okay, pô, o mapa go. É CT, mas você quer tomar 5x0, porra. Aí, é. Manda mensagem lá no meu Facebook, tá bom? Pra perguntar sobre o posto que eu te fiz. Roupei muito. Quero que a coisa quebra. Não, quebra de volta. Tem na esquerda. Ah, o cara tem escondido aonde? Peguei um. Peguei um também. Mano, tem um aí. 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 Tá passando C5 aqui. Começa. Traz a bomba lá, fiz a bomba ali lá. O cara tá aqui, ó, ligado no meio, ó. Boa. Um de vida, mano. Ó, tá os tô dois vendo, aqui, tá velho. Tá os dois aqui. O que é? Bom ponto aqui. Sei lá, mano, não conheço nada. Acho que elas tão treinando, não. Mas faz isso aí, Zé, se Caiu e bomba já o Maverick. Terraço, mano. Caiu bomba. Talvez, pô, só virar as costas mesmo, não, cara. É. Parece ser maluco, mano. Como é que vira as costas? Como o cara vai entrar ali, mané? Bomb defuse. O cara fazendo um barulho em cima do terraço, cara. Esse mapa aqui pra ficar bom tem que melhorar, ah, velho. Pra ficar ruim, né? Corre sua boa, velho. É oito, mano. Tem nem qual respawn pega aqui, mano. Ô, meu, você não joga sério, viado. Você viado, não tem como. Como é que joga? Channel switched. Tabela tá aqui, galera. Pô, que não tá nem, porra, só tem lá nós, hein, Quilão. Pô, tem lá outro joguinho, mano. Porra, eu ia ter lá, os caras lá, rapaz. É. Seu time ali em cima, você não quer ter lá hora nenhuma, aquele não é meu coxinha. Time, porra, MRL. É. Ah. Pedrinho. Não te conheço, não. Caio Lázaro. Avançou aí, ó. Ainda dá, né? O cara se matou, filho. Fica aqui, um cara avançado em cima.
Bombear, Pedrinho. Mano, tem amarelo avançado, ó. VVV tem um. CT, mano. Pra direita. Um de life CT, eu acho muito rofado, mano. Ele não te viu, PK. Pra CT. Tá aí em cima. Tem um cara fudido aí, PK. Ah, tem foi, tem foi, tem foi. Aonde, tá aonde? Não vi, não vi. Rofado. Porra, é velho, eu não vi, porra, não vi. Ué. Cara, tava pensando aquele bagulho amarelo ali, eu tô com o respawn zoado, tá? Tentar matar o cara é com pixel. É só quebrar o bagulho, já. Quebra o bagulho, cara. Pô, 10 vezes eu falo bagulho. Onde vida Maverick? Capeta, gastaram a bomba toda. Rua, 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 cara. Mano. Foi DMF. Matei, matei. Rua, rofado, rua. Vai ter um CT, vamos tomar a prisão aqui. Vai pra prisão, vai. Ah, tem mesmo, pá. Pra direita, pô. Foi pra direita, foi pra direita. Aí, foi. Aham. Uhum. Ajudar um na porta. Peguei. Acho que eu vou ter prisão, ele comeu, ele comeu. Um de life, um de life. Só me caga, véi. Vai ver com de vida, Punk. Tem um meio. Ah, tô com um. Tem câmera, não tá esquerda. Aí, meu Deus! Eu vi ele na câmera, pô. Eu ia falar, mas não tinha certeza. Cara, vai junto na porta do bagulho e passa de momento da ponta, cara. Tem que jogar junto no meio. Tem. Ó. Só tem que jogar meio tá aí, tá morrendo lá na rua. Se eu for pro meio, eu vou tomar 3 minutos agora, viado. Avançaram amarelo, tá? Torpedo, torpedo. Pode ir, amarelo, passei, eu passei nele. Matei o Pedrinho, mano. Eu também. Morri do B, morri do B. O Pedro em CT já. CT, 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 CT. 40 de vida, mal. CT, boa. Boa. A rebomba é outra, não dá pra nós vir não, PK. Senão vai tomar 3. Você vem atrasado, pô. Tentar matar o Maverick de novo, esse fica aqui. Já tô parando. Não deu. Aí, deu um tiro nele. Mais um. Sai, sai. Ai, caralho. Ralfado pra caralho, é... escritório. Tem um rua comigo. Ele vai abrir. Então, cara, subiu o bagulho da B aí, ó. A escada da B. A escada da B, na esquerda aqui. Boa. Um A ainda. Maverick aí, é o... Os caras entregam o Maverick que matou lá, mano. Ele pode ter avançado amarelo. Ai. Caralho. Plantei, pensa, gentinha. Pensa, gente. Pensa, gente. Bomb has been planted. Ah, CT, CT. Vai na amarela, tem mais outro na esquerda aí, ó. Escritório, aí mesmo. CT, CT, CT. Abre pela janela. Caiu, caiu. GG, liga um charter de mapa. Aqui, mano, um mapa de coxa, velho. Aqui, porra. O vizinho é despencar lá de cima, velho. Começa a morrer em bomba disparado, mano. Deixa eu ver se é o jogo do Red FPS. Já tem jogo? Microphone activated. Channel. E aí, clã? Que é aí, aí nada, pô. Os caras tá esperando o jogo aqui e nem no RB ele tá logado, pô. Porra, aí é foda, mano. Ah, acelera os caras lá, velho. Ele tá jogando dois times. Sempre lá, prezão, lá, sempre não. Prezão. Deixa eu ver qual time. Eu vou jogar DM, pô. Só tem um moleque aqui na sala. Ó, agora tem dois, já melhorou. Ah, ele tá aí desde o começo. Tem dois que tem uns 10 minutos. Channel switched. Qual é, pô, mano? Cadê os caras? Cadê os caras aqui no TS? Os caras aqui no TS, tem que ter os 5 no TS, irmão. Tá bom, vou mandar ver. Que isso? Matheus, ô, meu irmão, para de ficar reclamando também aí. Se não gostou, monta um fakezinho, chama Renatinho e Fortinho e joga, pra não ficar chorando.
Vê lá. O que você tá falando, com cara? Com PK aí, lixo. Tá doido, cara. Channel switched. Uma box. Cara esquisito, né? A Maze na LAN jogou de gordão. O cara é. O cara do nada tirou tecladão de ouro. É prof. Rapaz, se juntar o mouse do VDS do Amaze tinha 2kg de terra. Papo reto, velho. Que isso, que só relíquia, velho. Aí o Prozex parece o Aquaman, né? Vocês viram? O Aquaman da Shopee, velho. Da Shopee, cara. Esse aqui é mais baixinho. Oi, vou iluminar a sacola dele, mano. Ah, mas aqui não é o tridente, não, caralho. Caralho. Achei que era. Caralho. Fui fazer o carro do leite e achei logo a marajoara no Zeca. Marajoara. Porra, tá maluco. Carro do leite. Achou logo um caminhão-pipa. Porra, tá maluco. O papinho já querendo pegar no pacote. Eu falei, caralho. O gordinho já é de maior já, pô. Já pode ser levado na cona. Falei, meu. O gordinho massagista. Ah, qual é, velho? O Zeca entendeu. É isso aí, mano. Gordinho, só um micro-ondinho. Só aquecendo. É. Só aquecendo pros outros. Caralho, mano. Micro-ondas é putaria, gordinho. Gordinho tá off, eu acho, meu moleque. Também, velho. Você tá acabando com a imagem do cara aí. Qual é, irmão? Os 5 até sem desmutado, mano. Porra. Já tinha que estar. Tinha que estar esperando já pra jogar, mano. Tá ligado, porra? Já tinha que estar preparado aí o jogo de vocês, cara. Não, foi porque o cara completou pra nós, dele saiu, pô. Nós já montou um time aqui, já tá todo mundo logando já. Os caras estão pedindo W.O. lá, mano. É que não. Ah, os caras não estão com 5 lá, mano. Os Pedrinho tá pedindo W.O. lá, mano. O Pedrinho tá pedindo W.O. Não, eu posso. Pode completar pros moleques, hein? Eu acho que pode. Só tô pra gente que não pode, mano. Qual que é a sala? Como te como, Nazem? 35. É pra já de quê? De algo, né, Nazem? Channel switched. Aqui, ó. Ah, não, vou ter que ver. Os caras estão nem logados, já. Tão entrando. Tão sim. Porra. O chão. Eu acabei de me perguntar se o Fortinho vai vir. Se ele não vir, o Nico Daras joga aqui, mano. Bora entrar na sala aí, mano. Qual que é a sala? 3522, mano. Ó, o Fortinho vai vir. Demorou, eu tinha entrado aqui só pra dar uma segurada. Mas fica aí, o Daras. Se os caras não vêm, você joga. 3522, né? Vai entrar, o pai entrou. Qual que é o respawn, Diego? Vê o respawn lá. 8. 8, Lardão. O Guedão tá ruim demais, vai tomar no cu, mano. Só joga CF, mano. Joga bem feito CF. Fala, Fortinho, fala. Fala, seu. Sempre atrasado. Ó, o headblock aí, Fortinho. Cadê o headblock, hein? Vai logo. Olha o caralho, moleque. Fode. Nossa, ô, viado, tô dando meu tornozelo, viado. Desgraça, mano. O que aconteceu, Leozinho? Leozinho, o Khalid falou. O Khalid falou que. Tomou 5x0, Leozinho. Que porra é essa? Que você quer que eu. Ô, Leozinho. Khalid falou que você tomou 5x0 e tá botando a culpa aqui em cima. Eu matei de TR, você tem matei não, viado. Tá dando limite nesse headblock aí, ó. Logo no nosso que tava lá, pô. Era o 15, aí, pega aí, ó. Pega do 15, valeu. Pega do 15. Valeu. Pega, ó, pode pegar se quiser. Deixa eu ver. O time 10, ninguém alugou, pô. É, o time 10, o time 10. Pode pegar o time 10. Eu tava nesse, pô. Tava não, não perdi pra ninguém hoje não. Sabe o que é que nós perdeu? Que você queria cuidar da casa mata e quadrado. O Lopinho não sabe nem fazer uma bomba, velho. Mas aí ele tem que falar, o gato comeu a língua dele. Não, ele não sabe falar, não. Ele não sabe falar. Não fala. O MTS tava assistindo uma live. Eu falei, ô Lopinho, tem fundo A? Daí o MTS falou, o cara não te respondeu, velho. Daí por isso que você morreu. O round sempre fez. Mas aí que eu fico, porra, online o tempo todo aí na live mostrando e botando pressão dos caras, meu irmão. Tá ligado? Mano, abre a boca. E aí, clã? Só falta vocês. Caralho, aí, mano. Pô, tá foda. Tá logando no... Me estressa também. Os caras tão pedindo W.O., mano. Tá,
Tá com problema no hatblog aqui. Até eles. É, porra. Fica lá embaixo, lá, mano. Ah, Insufficient Permission. Os caras tão pedindo, os cara tão pedindo WA, mano. Tu usa o ETS em alemão, gordo? É o inglês daí. Ai, que ele fala. Caiu, agora ficou bom. Caiu o cara lá do outro time, já. 3 é, acelera os caras lá, por favor. Aí, não, cara, os caras lá, por favor, mano. Ah, os caras tão pedindo WA, hein, mano. Vocês tanto. Ah, os caras tá com. Ah, os caras chegou 5 lá, os 5 lá, lá, os 5 lá. Mas chegou 5 agora, velho. Bem fortinho, que demora essa pra logar aí. É a Goikita, mano, um remake, foda-se. Os caras estão pedindo WA, mano. Tem mano. Tem pressão, não, não tem essa não, cara. Irmão. Meu cabelo tá tem que jogar 30 geral. Segundos. Que não sabe esperar não, meu filho. Vou colocar uma P90 aqui, peraí. Não, trola não, viado. Vai não, vou trolar não. São melhores P90 que Diálogo, meu filho. O que é que foi? Ah, e aí, Pedrinho, joga de alguém aí, cara. Tô falando sério, cara. Eu vou partir. Quer que eu vou pecar aqui? Quer que eu move os caras ali? Porra, ganhar a copinha sozinho de P90, meu filho. Eita. Tem um quilão ainda aí, ó. Aí, quilão. Eita, nunca perdi. Nunca perdi uma copinha. Ai. Tem uma vez que eu peguei. Tem uma vez que eu peguei tu, Niang, FZN. Aquela vez que tu jogou com. Nunca perdi, nunca perdi. Aí, Leozinho, aquele esquema lá, velho. Quebra o vidro aí pra nós. Quebra aí pra nós. Quebra da esquerda, primeiro. Ok. Tu caí, mano. Meu Deus, viado. Nova cola. Tô no nível 1 aqui, mano. Nada bem. Tem o. Tô lá, tô bem. Cara. Pode amassar a rua, viado? Passei, só. Costa. Vai jogar pra onde? CT sem vida. 50 de vida, CT. Tinha um pra aí, Cortinho, tinha um pra aí. Tô comigo aqui, viado. Tá pro bico. Ah, calma. Indo pra CT ele. Pega no CT, Fortinho, sobe aí. Aí mesmo, esquerda. Esquerda, Fortinho. Sai daqui, viado. Calma aí, vou jogar com a CT. Ah, eu tenho. Demorou, tá na minha direita aqui. Vou matar essa porra aqui, dá viado. Dá pra ter encosta, Jigueiro. Fala aí, Jigueiro. Os caras já sabem o seu aí, mano. Faz silêncio um pouco. Mano. Bomb has been planted. Calma, é boa. Boa, Fertinho. Direito, acho que tá não. Aqui também. Bro. Alfado. Tá fechado. Parou. Parou. Que isso? Boa. Perdeu pra ruim, velho. Os caras nem tá dando a cara pra esquerda pra nós não, cara. Tá não. Já pegou a tá olhando o recuado lá. PK, sai dessa aí, velho. Mano, vou ficar olhando o rua aqui. Peguei um. E outro, olha direito. Só vamos pra direita. Tá vazando. Passa pro aí. Vai, passar, deixa eu passar aqui, Fortinho. Deixa eu passar aqui. Tá aí, Diga. Valoriza aí, mano. Para de ficar partindo, mano. Tira a cara. Plantei aberto. Ah, não, tô parado. Tá aqui comigo, Nossa, melhor pelo vento. É o Ornott? Ô, tem skill do pai aí, ó. Tira pelo vento, Leozinho. É o Ornott ou o Pedrinho? Parece que tá fazendo bomba aí, ó. Porra, me derrubaram nessa porra, tomando. Nossa, amassou amarela. É claro que sei, cara. Tem como já. Ficaram eu, hein. 3-0, hein. Ficaram eu. Não conta, é kill, viado. É o Zóio que tá na conta dele mesmo? É, mano. Fala, Zóio. E aí, Fih, firmeza? Gordinho que levou de cima. Mission success. Okay, let's go. Nossa, hoje eu joguei nada, viado. Tô tão bom hoje não, mano. Sei que deu não, pai. Tornozelo abalou meu. Microphone activated.
Ah, os caras estão pedindo WO lá, mano. Pode dar, então. Pode dar WO neles. Quem que é o próximo adversário? E aí, prezão? Tá aqui não, você quer deixar vai pra recado? Lá? Vai pra lá? Vou nada, tá maluco. Ué, e aquele apartamento lá que tinha alugado? É doido? Cadê? Vou nada, pô. Aí, me encheu o saco aí pra montar o bagulho. É, demorou demais, Big, pra anunciar, certo? Tenho novos planos agora pra dezembro. Me encheu o saco. Vai ter que achar um complete agora. Ele já caiu umas 3 vezes, bora caçar alguém aí, mano. Quem é que já perdeu? É, o time do Max perdeu. Nossa, os moleques dão um charter e tá esperando, deixa eu ver se o gol completo. Tem um Mila ali, ó. O bagulho tá ali. Cadê? O Gu vai vir aí, ó, pra puxar ele? Ó, pra puxar ele. E na sala aí, o net do Gu tá daquele jeito. É, segue o Pedrinho, pô. Pega o 4, Gu, pega o 4. Tô indo pra onde? Eu que tiro o meio lá. Eu tô batendo só meio rápido aí. Ficando de bomba. Microphone muted. Ô, oh, gordinho! Tem um gordinho de 40, mano. O prezão tá liberando o anel. Ok, ok, let's go. Eu aqui avançou a manela esse round aqui, avançou na direita aqui, ó. Avançado, avançado. Nossa, que lindo, mano. Eu tô ruim hoje, já. Tô com o canal. Ah, poxa, cara, muito embaixo aqui, deu, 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 deu. Avançou, já avançou, já. Peguei um. Tá meio lá. Ele vira o gol, viado. Aquela bomba logo no começo não mata, mano. Palixo do cara. Bora, bora, bora. Aí, bora. O que a gente tá fazendo lá, ué? Portinho voltou? Voltou. Come ali, cara, vou fazer uma reta. Deve ter granada reta aí, ó. Tem reta. Vai morrer, cara, o cara me deu. Olha a rua aí, cara. Olha só daqui, amarela, matei. Tô sem vida, cara. Avançado ele, ó, avançado, mano. Vai esquerda. Olha o cara, mano. Dois ali, dois ali. Vem prisão, dois bora, ali. Bora estourar o B. Matei esse Totem. Bora estourar o B aqui. Dois meio aqui, mano, dois meio aqui, mano. É só esquece B, mano. Vai ficar os três ali, mano. Tem um lá, tem um lá. Cara, aqui ó. Mas isso, mano, joga aí, viado. Ele não tá pegando hoje, não. Meu Deus. Cara. Tem menos FG aqui, esse cara. Que isso, mano. Pô, ele tá botando a cara na janela lá, o Pedro matou dois caras. Mano, só tem vocês têm vindo pro A, cara. Não era B esse round, não, mano. Tava só matar dois A já. Tava tudo meio pro B ali, mano. Era esse round, velho. Pega dois. É mais um aí, pode estar longe. Tem que não, você não, você não. Rua é meu, rua é meu, rua é meu. Voltou, voltou. Ele jogar pra onde? Pegou aonde, velho? Pegou aonde, velho? Pegou aonde, velho? Pegou aonde, velho? Nada. Vou plantar A, hein, mano. É do B, é do B. Aqui, é aqui. Peguei. Tá fundindo, não sei onde é B, mano. Os caras cuidam só com a meia A e o resto é pelo mapa aqui, viado. Louco, mano. Ei, Leozinho, vem comigo aqui depois aqui. Ah não, joga, joga aí, joga aí, joga aí. Vai dar certo, joga aí.
Ai, ai. Olha a roupa. Passou da armazém ali, Thiago. Na parte direita, Léo. Tá, velho. Dois agora, mano. Tô na recuada, velho. Matei aqui. Tem mais um, tinha mais um. Eu acho que tá CT, mano. Ah, não, aí. Mais um. Esse Todd, esse Todd. Sai aqui. Peguei CT. Aí, aí mesmo, Fortinho. Ó, oh, mais outro CT, velho. Tá CT, tá CT. CT. Ai, caralho. O outro é dual, velho. O outro vai, sei lá, um pouco aqui. Internet, mano. Cara, foda-se, vou comer pra direita aqui, não dá, foda-se. Okay. Só que tá fazendo tá bomba. Tem meio, não. Tá pra esquerda, eu acho. Vamos lá. Mais um. Tem meio pra direita, Correndo a bomba do cara ainda. Duas amarelas, velho. Duas espadas, na verdade. Peguei um meio. Boa, mais um. Peguei outro meio. Peguei bem. Tá aqui, tá fora. CT, viado. Tá CT. Vai pro B, tá CT. Mano, fonte de vida. Fonte de vida, Pedrinho. Eu também tô com medo. Ah, vocês dois com 40, mano. Armazém comendo. Boa, Lazinho. Ah, porra. GG. Boa, viado. Ó, mais um. Tá mais um. 4x4. Caralho. Ah, vou jogar a rua aqui, foda-se, não tá falando aqui, mano. Bombou reto, uma avança amarela, cuidado, uma avançou aqui. Ah, tem medo da água. Eu não sabia que tinha como pegar ele ali não, cara. Avançou aqui. Ralfei. Matei. Bomb B lá, mano. Vou replicar aqui, velho. Tem um citado aqui ainda, eu acho. O Amaze tá aqui ainda. A vez tá aqui ainda. Alfei Bob. A vez é com o B. Tá bom, até meio. Misturou aqui. Ah, muito alfado o Bob, velho. De vida. Boa, pegou com um. Não sei onde tá esse, velho. Armazém. Dá pra latar aí pra ele. Valorizo, pode correr pro Alazói. Dá que ele pode adiantar aí. Para daí. Achou. Bomb has been planted. Mano, morre não, viado. Eu nem conheço esse mapa, não, mano. Volta pra trás, seu, pra trás. Pela base, CT. Aí. Tá CT. Ai, tomei um tiro. Só vai, viado. Só vai. Vai. Pode correr. Bom, lá na frente. Tá bom, lá embaixo. Bom, lá embaixo. Troca tiro, mata ele. Vai me matar. Vai, cara. Ah, foi mal, velho. Relaxa, velho. Fica quatro. Bomb defused. Blue team win. Deixa eu ver o respawn aqui. Quem é que sabe os respawn? Não sei não, mano. Um e dois, pra quem vai pro A ali, pra marcar a esquerda ali. Quero ir pro A. Sabe jogar de bola nesse mapa, Leozinho? Sei. Pega o 6, Leozinho. Pega o 6, mano. 6 e 7. Avança meio ali, vou avançar contigo, mano. Admiro contigo ali meio. Pô, não sei avançar nesse meio não, avançou ali geralmente. Vai ficar onde, ali que é bom. Vou. Vem um A comigo aí, mano. O cara gosta de ir pro meio e pro B aí, viado. Vai dar merda eu meio sozinho aqui. Fica meio contigo então, viado. Vou fazer bomba de chute na base deles lá. Vai dar CT, sei lá, mas eu também não conheço essa porra desse mapa, não. Conhece, só esses. Tem que ficar lá no bombe lá, mano. Ele vai ficar lá. Olha pra Belas aí. Right, okay, vou pedir. Qualquer ruim, mano. Lá. Boa noite hoje. Uma travadeira, mano. Fire in the hole. Barulho de faca do lado, mano. Dois rua. Pode estar passando amarelo, só tá embaixo. Esquerda seu, Fortinho, lá embaixo. O cara não vem bem. Passou a rua já? Meio, três meio pro B. Pô, Deus. Vai ser lá no outro bombe, hein. Ah, nem vou avançar ali não, viado. Os caras só vai te punir, viado. Só uma nada aí, mano.
Ele tá aí te esperando aí. Nerdola. Yeah, okay, dei mole. Tu vai ficar aqui? Pode. Ganhei base. Eu não posso ir, Duas a ver. Lá atrás. Quase sempre dá pra passar dessas bombas. Lá atrás, lá na, no escritório. O Gachi tá ganhando ele. Boa, Gachi. Passando o Gachi. Tô com um. Eu recuei. Ele tá atrás do ônibus. Bora fingir que vai bater no B, que vai receber aquele cara do B e a gente vira pro A. Domina o meio comigo. Vai passado B. Tô subindo de novo. Tá passado, tem rua aí na rua e tal. Tá subindo. Subi também, subi também. Tá no ônibus, mano. Eu vou fazer o mano. Rapé meio. Tem meio. Na direita, dá pra botar ele na ganha. Mas tem meio. Bota ele na ganha, se ele não passou, vai passar pro escritório. Matei meio. Rua aí na parada, de igual. Tem um armazém aqui, pô. Gás, junta B, pô. Junta armazém geral. Zeca, passa meio, se passa, se der. Meio. Vai fatiando, irmão, vai só fatiando. Vai limpando tudo, limpa o escritório. Bombe B, vai. P90 ele. Tá na esquerda aqui, amei. Matei. Boa, P90. Junta lá, Zeca, lá dentro. Tem armazém. Valeu. Mano, dá pra gente chamar o regente desses caras lá pro B, pô, e a gente passar amarelo depois, tá ligado? Domina ali o amarelo, tenta matar esse cara. A gente não tentou o meio padrão. Fala com o Zóia aí, ó. Não, pô, mas... Vai vir a ganhar de novo. Ó, vem embaixo agora. É, bem embaixo. Tá, mas tá vindo embaixo toda hora, pô. Vamos embaixo. Eles estão muito confortáveis aqui no meio. Pode tentar matar um. Ué, deve, mano. Amor, tomei, irmão. Tomei na hora, no time. Cara, esses aqui. Vem, tá na janela. Comendo. Dois, calma. Tá amarelo. Tem. Tem bomba, mesmo, eu tô zerado, tem, tá? Tem uma bomba. O cara vai só do meio, vamos jogar nesse meio, relaxa, tem muito tempo ainda, pô. O cara vai afobar aqui, pô. O Pedrinho tá de P90, né? Uhum. E o Fortinho, ó. Vai ter que jogar nesse... Vai ter que dominar essa amarela aqui, irmão. Tem o meio ali, se tiver marotado, fodeu. Tá com a de vida. Tô full. Vem. Um de vida. Ai. Porra! Eu tava dele pro meio, tá? Valeu. Já tava em 7, 8 já essa bomba, véi. Valeu. Tu tinha ajeitado nele já também, já do passeio. Tá brincando meio? Mano, dispara as bombas, velho. Não tem como vocês passar rápido aí, velho. A gente passa tranquilo, velho. Os dois passam tranquilo. Ah, então como que morreu na bomba? Tô gordinho, rolou pra passar. Mano, parece que bate do rua, tá? Nada, veio. Acho que tá dois na escada, irmão. Nada. Não, nada bem. Tô com 30, guys. Tem claro que perder lá. Tô com 30, mano. Mandou aqui, mano. Pega aí, vai lá. Segura o fixo, tô cravando no avanço dele. Vem, começo. Joga a amarela pra mim. Joga a amarela. Tá ali na caixa. Recorre. Mano, calma, onde agora? Meio lá atrás. Costa. Vocês não acalmam a porra do round, velho. Para de se matar, galera. Caralho, Gordinho. Gordinho, pega a FV, tu e o Amazin tá se matando, pô. Caralho, já combinou pro terceiro round, tá ligado? Dois comigo, fazer o quê? Confusão. Sem. Passei mesmo assim meio. Outra HE. Botei. Acho que comeu amarelo um. O dual tava rua, guys. Vamos bater amarelo aqui, escritório, mano. Vamos. Tá pra esquerda, volta pra direita. Tô indo amarelo, escritório. Lague, Godinho. Passou no meio. Tô dentro lá. Tem CT comigo, dois, guys. Tô marcando a porta. Tomei da janela. Dois CT, mano. Na janela aí, CT lá em cima. Dois CT aqui, pô. Eu tô dentro do bombear, mano. Tem meio, acho, SS. Tem meio e tem um CT também aqui, pô. Tô tomando meio. Eu vou tentar pegar o meio. Dois meio, um CT. E no escritório, comendo no escritório de dentro. Peguei um. Tem
Entrou mais um. Costas, mano. Os dois lados, os dois lados, os dois lados. Valeu. Valeu, tem que fazer três na sequência aí. Mano, aqui. Se liga, uhum. Vai os dois da direita, passa pra amarela, troca tiro. Vem meio comigo aqui, pé. Meio não, é rua. Domina a rua, domina a rua comigo. Passa vocês essa amarela de bicho aí, já. Passaram, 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 passaram. Três quatro, três quatro. Boa, boa, boa. Olha, tô passando de touro. Meio. Um meio de vida. Meio um de vida. Eu matei o da B já, viu? Caiu mais um. Tem A. Isso. Aí, meio tinha. Tem um meio aqui, mano. Que os caras abriram mal da base. Aí, eu tava da B. Tu tá onde? Ah, da rua voltou, velho. Caralho, mas é. Porra, velho. Tem um cara de P90 rasgando, viado. Time do zóio ganhou, hein. Buddy disconnected from your channel. Teto. Channel switched. Amassou, viado. Vambora, caralho. Acho que eu vou pela direita agora, o Fox. Ok. O cara vai focado lá, mas não troca de cara. Tá, tô de alga agora, pô. Fica de mira até o final, Rafa. Direita aí, ô. Tem um drop aqui em cima. Mas tem embaixo. Ah, cara, embaixo. Fire in the hole! Fire in the hole! Vai ser mais embaixo, cuidado, mas. Pegou? Plantando, vou plantar. Plantei. Dá da esquerda aí. Ah, rapaz, vou dominar a liga, mano. Has been planted. Dominei o lugar tô aqui, olhando posto da base, mano. Armazém do PD. Fala do zóio aí, pô. Tem um liga aqui comigo? É dois. Dois liga, mano. Um é alto. As dois liga, as dois liga. Os dois liga, é todo mundo aí. Tem ele? Acho que é liga, pra esquerda aqui? É isso, é isso. Tá os dois aí. Ok. Boa, boa. Bora aí. Mission B? Semifinal já, hein, galera. Rolando, hein. Ok, let's go. Emery, dá pré-fire. Quando você... Botão, o tá vindo dois de baixo lá, viu? É, uhum. É o do pré-fire. Acabou. Caiu um. Tem um que caiu. Ó, peguei um, tem um do alto. Tem embaixo. Tem um baixo. Tem lá no fundo. Tem o do alto. Atomei. Peguei. Tá pronto. Armazém é meu. Pra esquerda aí, devagar. Quase. Que isso, não puxou a arma. Tem lá em cima. Bobo. Liga. Ele liga. É o alto. Ih, matou no strafe. Também. Plantando. Ele não tem bomba mais não, tá? Caralho, não planta não. 50 de vida. Não dá cara não, então. Esse cara é bom. Volta a fone, merda. Quem deu a fone no seu pé, merda. Juxa, tô rato, tô rato. Caiu o bomb. Tô rato. Boa. Só se liga aí, quem é o último a passar ali, onde é que vocês estão dando pra fora, marca as costas. Já era. Então eu fico, meu head, se avança eu fico. Ok. Acabou a bola, Mais um aí. Mais um. Peguei outro. Tô olhando o liga. Armazém é meu. Bomb has been planted. Liga não tem. Liga tá dominada. A liga tá dominada. Tá. Tá comigo, o armazém. Mandei tiro. Voltou. Nossa. Vai continuar B? Na Maria Braga. Tá dando certo? Cara, vai fazer 5 com B agora, filho. Ou eles descem tudo pela base, ou eles... Ok. Acabou a bola, gente. Ok. Mata, velho. Nossa, tá a puta. Ah, caiu. Tá mais, né? Quanto de vida, tá? Tem mais um base. Boa, merda.
1 de vida. Cuidado, calma, vou dar clear armazém, calma. Ai, armazém. Armazém esse aí, ralfado. Tá aqui, né? Aham. Correu, cara. Parece a Maria Braga, né? Depois vem o rato. Pra onde que eu vou aqui, sobe, mano? Bomb has been planted. Guarda! Guarda essa bomba, lixo! Meu Deus! 1 de HP, o cara quer dar cara, mano. Caralho, mané! Caralho, fez quatro, tudo mano. Certo, só se esconder, cara, como eu vou usar, mata o cara, acabou, cara. Porra! Mano, se ele comesse direito, ia dominar o espaço. Fez tudo certo. Queria fazer o quê? Por isso que eu falo, mano. Toma porra. Nego pode falar o que for nesse PB aí, mano. O nego é muito burro. Mas que ele matou ainda. Eu, nunca vai se igualar os players antigos. Mano, ele entrou. Todo ele mundo entrou, antigo. Cara, vou passar, caralho, mano. Geral da antiga era muito inteligente. Mano. Agora ele dominou embaixo, já. Hoje em dia, mano, olha a liga, olha a liga. Dois clubes dentro aí, é inteligente. Liga. Passa com as ligas. 2% aí tem noção, mano. Hoje do PB. Liga. Muita gente sem noção. Liga. Aí pode falar o que faz, tem o mira e mata pra caralho. Na net, filho, nunca foi pro malão. Os caras podem falar, nunca foi pra lá, nunca matou na LAN, nunca jogou uma competição de alto nível, filho, pra matar. Pra chegar e falar que matou, tá ligado? Tem que matar na LAN em competição de alto nível, não na internet, e ter noção, acima de tudo. Acabou. Só que eu vou embora daqui, velho. É, pô, quem tinha que ter mandado, quase se esconde, mano. Sou eu no time do cara falar, mano, se esconde, cara. Vai pro rato! Olha pra trás. Cara, ele ia sair ali do lado... Ah, não. Peraí, mano. Vai fazer o que então? Vou abrir embaixo, mano. Fail. Tá só quer tentar jogar um A, não, velho? Jogar um A ali embaixo. Vou abrir que tu vai spawnar. Então bora fazer point. Então. Não puxar, aquele áudiozinho lá fez não, a diferença. Não, não então puxa não, pô. O cara tá descendo, o cara vai te passar. Caramba. Tá na... Matei um, tem outro também. Tá na segura, segura, segura. Tem varanda. Então lá na esquerda, lá embaixo, MRL. Onde eu bombei pode ir, lá. Pode ir, pode ir, pode ir. Então mirar. É só pra dar falando especificamente da MRL não, mano. Varanda minha, varanda minha. Então mirar do base, Pedro. Não, eu falo muita gente que se gaba muito, falar que é foda. Ó, costa, costa. Lá na frente. Varanda de gol, lá na frente, Pedro, não te viu. Varanda de gol, varanda de gol, hein. Vou tentar plantar, foda-se. Vamos pro lado esquerdo, MRL. Costa, costa, base, costa, base. Costa, base, hein. Não viu? Costa, tu aí. É embaixo. Tá aqui comigo. Alfeio, um de vida. Um de vida, um de vida. Bora aí. O cara tava na costa do Pedrinho. A ou B, acho melhor fazer de novo, mano. Ok. Bora, bora, bora de novo. Vou abrir embaixo. É que a gente. Ah, sei lá. É, ele tá abrindo os dois lá pela esquerda tá, aí, ó. Tá quando abrindo... você abre a mira. Tá abrindo pra direita. Abri de novo. Tem varanda. Varanda?
varando dentro da casinha, se pá. Abriu lá, lá do outro lado. Canela também. Tô mirado. Vou plantar, quer plantar? Planta aí. Tô com vida, todo planta. Ralf foi pra caralho, meu, lá do outro lado. Tô mirado, tô mirado. Ganha nós, ganha nós. Plantei. Pode vir encosta a base, viu, mano? Olha a costa base. Pegar. Passa esse lixo logo, acabou o tempo. Correu, foi pra varanda, eu acho. Das antigas? Pô, bora acertar os erros aí, mano. Patou? Pro B, né, mano? Pro B, pode ir. Patou. Patou, empatou. Dá pra me segurar sozinho. Calma aí. Rapidão, tira o fone. Ó, o primeiro round já vou avançar corredor, tá? Ah, dá um aí, MRL. Um respawnzinho bom também. Quer pegar o 2, MRL? Eu só vou abrir mira, tá ligado? Lá no ar. No... Tá. Pera aí. Meu Deus, Deus de cruz. Pega o meu respawn então, pô. Pera aí. É de cima pra baixo, cara. Tá no meio a boca aí, Pedro. Ah, eu acho que eu vou rushar lá pro, pra liga, mano. Eu vou avançar corredor, alguém tem que ajudar o Rashid B, mano. Pode deixar uma pra mim, mano. É, bora 4B. Imagina os caras tendo lá. Ô, PH, tenta ir liga, pô. Você consegue liga, não? Mas acabei de falar isso. Cuidado naquela casinha que vocês falou lá, que eles descem lá. Ok, alright, let's move out. Ué, é errado, pô. Tem varanda. Tem um varanda. Tem aqui, tem outro. A mosquei, velho. Ué, meu. Ah, lá que travou meu jogo, mano. Tô cego. Ah, outro corredor. Boa. Onde? Tinha mais um corredor, cuidado. Fui minimizar, subi, travou. Sabe? Merda. É. Tem um no corredor da varanda aqui. Casinha por aí. Tá, se escutar isso é calma aí, galera, vou ter que sair do jogo, mano. Ai, mano, travou, cara. Ah, voltou. Olha lá, tá na tela de travada aqui. Não tem, mano. Ninguém, mano. Tá no B, aparentemente não tem ninguém também, não. Fogo HP, tem bomba, né? Ai, caralho. Travou essa merda. Ralfado, tá no ar aí. Baixinho, fica não. Parado todo mundo, fica parado todo mundo que eu vou lá, fazer. Lá jogo. Na sua esquerda, você viu, Mizen? Lá na sua para esquerda. Para a mira todo aqui mundo. Já, tô. Calma. Tô embaixo aqui, irmão, no B. Tá, só para a mira você que eu vou matar o f***. E aí você faz jogo.
Tô com 20. Boa. Só planta, só planta. Vai, planta se conseguir. Fox, dá cover. Vem bomba no pé. Ai, mano, na moral, mané. Porra é essa, cara? Pô, jogo muito bugado, tá, mané? Tá pra bom, mim, cara. Filho. Aí também, hein, sua frente. Tô voltando, galera, peraí. E não vai fazer isso de novo. Calma, não chavei, não abriu o jogo ainda. Como é que chavei? Pô, caiu, porra. Olha isso, como tá travando. Veio pelo TR, ele veio pelo TR, nossa. No game. Agora você não consegue escutar, bugado. Consegue. Alright, ok, let's move out. Let's go. Agora um pouco do tempo. Fire in the hole. Vai. Boa. Jogou muito, viado. Vai, filho da puta. Faz bomba aí, ó. Um barulho. Vamos, porra. Eita, xingando. Ok, let's go. Vocês não falaram que ele ia puxar alto lá embaixo? Eu vou parar na mira embaixo aqui, o grandão. No começo de round. O Tom me pega sempre. A resposta dele é melhor que o meu. Peguei um passando. Boa, pegou o Tom, já. Vou ruxar embaixo. E Alp. Tem um A aqui. Tem dois aqui comigo aqui embaixo. Um para direita, mim, embaixo, um lá no armazém. Armazém desceu lá pra aquela gridinha aí embaixo aí. Para mim, que o foco tá só de jogar round. Pegar um B. Joguei B. Mais um B embaixo. Tá, ele vai subir. Ali, embaixo, tá. Tem dois, mano. Esquinei. Era os dois B. Virar, magrão. Se jogar A, eu viro A, irmão. Já plantei, irmão. Pera, Magrão, joga atrasado, ele sobe varanda. Tem um aqui, nego no bomb já. Tem. Vai pro ganho. Tô na varanda. Caiu. Achou. Bomba. Não. Boa! Boa, caralho. Só que a bomba é bugada nessas coisas aí, mano. Eu pulei. Mission success. Não é minha pica. Ok. Mais tarde. Você também? Ah, caralho, geralmente trava na base. O gordo. É o 400 quilos que tá jogando aqui, porra. Passou um. Comeu. Tô contigo, relaxa. Tá dentro aqui embaixo. Boa, porra. Tem um A, o MRL tá. Passa CT, grandão. Vem. Peguei um aqui embaixo. No chão. Vai, ruxou. Vai subir caixa azul ele. Desceu de novo, pegou dom. Vai, meu. Tequei muito, tem que plantar, irmão. Peguei. Consegue plantar? Plantei. Tá ficando ganho, Tira a cara. Vem aqui comigo, pera aí, eu vou matar ele. Tem o bombo, tá? Onde é HP o Hashi? Tá vindo pra lá pra baixo. Subiu. Subiu, MZN. Na janela. Abaixa, que ele vai te ver da varanda. Da varanda. Ah, não, Dedo pulou já, eu acho. Tá porque você tá aí, puxa, irmão. A pistola, velho. Dá um tirinho só e... Ganhando tempo. Não pode parar. Boa. Vai, Pedrinho, ajuda, boa, cara! Pulou muito, porra. Ô, Grandeu, na moral, bom, que dá vontade de pegar sua cabeça e bater que na parede. Que isso, cara? Tu não tá carregando a arma não, meu irmão? Tá no chão no mapa todo bugado, igual o doente. Mano, três vezes eu fiz o jogo. Deu, já passou, mano. Já passou, resolve depois. Ele vem que deu um cavalo pro cara subir ali e me matar, mano. Moleque, filho de uma puta criado pela avó. Você foi adotado, moleque. Ó, você morreu depois que eu já tava pra varanda.
Pera aí, pera aí. Caralho, mano, aquele áudio, a bomba dele passou ainda, mano. Calote. Mano, eu nem vi na hora que aquela bomba parou, velho. Ela ia cair embaixo dos arbustos, mano. Vai fazer B, ó. Bora fazer A, bora fazer A. Abri meio lá embaixo, mano. Só crava lá, ô. Real, se não tiver ninguém lá na direita, A pra esquerda aqui, ó. Passou um. Dois na esquerda. Abri a mira, Pedro. Ah, a moça corredora, mano. Ó, peguei em cima. O do alto, plantar. Tá aqui no B, do alto tá aqui no B. Plantar. Ah. Direita ou esquerda? Varanda. Ó, smokei pra você, tá bom, smokei pra você plantar. Tá. Tá andando cover embaixo. Varanda. Né? Subi varanda, cuidado pra não te matar. É dois, peguei um, tem mais outro varanda. 80. Tenta pegar uma arma, mano. Onde você está? Eu tô com 100, velho. Bateu um aqui. Tá com raio, tá com raio, ele é do alto, só corre. Tá base? Tá o quê? Varanda? Tá. Varanda. Varanda comigo aqui. Um de vida. Boa. Valeu. Eu vou em cima mais esse round não, porque o cara tá cravado de Alp, mano. Ou então vou esperar pra dar a cara. Pedrinho, vou abrir pra esquerda, viu? Ah, pra esquerda, você vai matar os dois, viu? Tá, eu vou. Mira lá no fundão pra mim. Tá. Já que já na final. Olha lá no fundo. Nossa! Tem 3 pro B. Tô cego. 3 pro B, mano. Tem um correio aqui. Ai, abriu varanda. Varanda. Tem, mano. Não tem, mano. O A é fácil demais, velho, de dominar, mano. Ok, let's go. Quer continuar? É, melhor, velho. Viado, só não pode deixar os caras dominar o corredor esquerda, aí, velho. Relaxa, aqui em cima. Matei corredor. Boa, velho. Um de vida, rápido. Peguei um B. Um na esquerda, na esquerda, velho. Na portinha. Peguei dois B, peguei dois. Voltou pro B. Vai abrir. Tenta plantar. Tá varando. Varando. Matou. Só plantar. Tá. Esse aí era da portinha. Tá no B, Rafa aí. Plantei, ó. Dei dois tiros nele. Você estava comigo aqui também? Eu tô. Tá, tô com HP. Se conseguir sair do bomb, sai do bomb, só corre. Isso aí. Troca o tiro não, Tom. Um de vida, mano. Um de vida agora. Ele tá embaixo, Tom. Ele tá embaixo. Ah, tá. Tá aqui no ar, embaixo. Tá. Depois a gente escuta, só tirar a cara. Tá no ar. Pra base nossa. Onde? Tá. Deixa que eu dou a cara primeiro. Tá nas pilastras, mano. Tem uma bomba ainda. Melhor vocês dar a cara junto, Edu. Só tirar, cara. Ele tá mirado em você não, sobe. Caralho, mano. Como é que o cara chegou não, ali tão rápido? Pera aí. Tira o Rush que a gente embaixo. Caramba, Ô, MRL, ele apareceu na portinha da esquerda, lá, tá ligado? Na portinha que cai pro B. Falaram que o Koi é o capitão. Tô atrasado aqui, rapaziada. Tô atrasado aqui em cima. Passou direito. MRL. Só direita. Pula direito. Boa. Tirar a esquerda. Só vira direita. Ó, a janela é minha. A janela dele. Plantei. Ralfei, varanda aí. Embaixo da varanda deles. Alfado. Tá do base, né? É dual deles. Varanda, cuidado do varanda. Varanda da nossa base, acho que tá varanda da nossa base. Tá mirado, tá mirado. Caiu. Pô, cara. Red team, win. Ó, bora ajeitar esse CD velho aí. Meu Deus do céu, mano. Ô, mano. Vou aqui lá, vou colocar esse mapa, velho. O Hertz tá deixando pular, velho. Channel switched. Porra. Vamos aí que dá, caralho. Vamos fechar 3x0 que não é busca, mano. Meu cu já tá torando aqui, não tô aguentando mais não. Ah, se empatar de novo, vai chamar tu no lugar, hein, mano. Agora.
E o cast seu é meu, é isso. Caralho, que é. De novo? É de novo por quê? Nem te falo nada, não, viu? Ai, ai, aquele canto lá nem ganhou o cash. Tomamos calote. Parada mira atrás de tudo. Passou um poder pra direita. Ah, mano, velho, o que doar, mano. Ó, menos 4x4, só para a mira. Sai daqui, Granel, sai daqui, moleque. Um de vira. Um de vira embaixo. Para a mira que eu vou ganhar o round. Arrochou minhas costas, já. Vai descer, desceu, desceu, Granel. Um de vida ele tá, mano. Relaxa, miseiro, que eu vou ganhar o round pra nós. Semifinal, tá? É você, quem ganhar menino, aqui pega um charter. Tá ruxando suas costas. Peguei um do B. Fire in the hole! Fire in the hole! Aí mesmo. Eu vou bangar ele e você come. Fire in the hole! Vai bangar. Não, tá na rua. Boa. Pega dual. Consegue marcar aqui pra mim, ó, nesse, da onde eles descem pra da base deles? Ele tá aqui nesse corredor. Viu da onde veio a bomba? Ele viu aí, né? Aí, ó, só frente, da onde vem da nossa base. Onde vira o MMR? Cara, o moleque pede pra entregar, né, mano? Me deu foi essa dual aí, mano. Eu ia falar ainda que tava sem bala. Ok, let's go. Tem AWP aqui embaixo agora, mano. Tem AWP. Vai abrir. Abre aí, Rashi. Tem três marcando B, mano. Três marcando B. Eu vou matar o cara do A. Para a mira todo mundo. A gente vai pro A esse round, já é? Para todo mundo a mira. Ninguém morre. Dois, subiu dois. Subiu dois escada, mano. Não dá, não. Bem impossível, velho. Ah, dois B. O cara do A tá com de vida. Eu tô lá com C, velho. Pera. Volta, magrão, volta. Tem um cara na escada com de vida aí. Deixa eu jogar, mano. Tem cara aqui comigo. Tem um cara aqui em cima, aqui na varanda do da TR. Varanda da TR? Aham. Uhum. Ah, tá, vou comer ele. Fez bomba. Boa, pega. Toma esse baile aí. Peguei um aqui. Não sei se tem mais. Tem mais um. Tem mais um, vamos pro B. O MRL tá com um, viu? É, tinha um aqui por aqui, velho. Acho que tá aqui na direita aqui, mano. Peguei. Magrão. Oi. Embaixo, no corredor aqui. No varanda, tem, tô vendo a arma dele, tá na varanda aqui. Tá. Bate o cara da varanda. Peguei. Outro. Tem mais um, tava apertando tab, tá pra caralho. Não, viado, não, viado. Tava apertando tab pra ver se tem mais um. Vou jogar pro A, mano. Alguém escola pra mim, escanteio lá. Vou ruxar lá em cima. Alright, let's move out. Dá pra você passar rápido, tá ligado? Mas o cara tá vindo pelo ar. Não sobe agora. Avançou em cima. Ai, tô vendo. Bora. Ai. Em cima. Você viu lá, né? Lá na terra, uhum. Né? Tá no B essa base. Nossa base de CT deles. Porra. Blue team, win. 3x0, segurei que eu preciso falar com meu pai, segurei rapidão. Aí é foda. Aquele round ali, magrão, na varanda nós tínhamos ganho.
Channel switched. Ah, né, vai tá dando certo. Mano, faz uma arco e se perder faz a B, pô. Ou já faz a B logo direto. Bora fazer B. Ô Merrelo, vou pegar esse respawn porque é o melhor pra me rushar rápido. Pode ir, relaxa. Dá pra fire aí, tanto faz. Mas é pra dar pra fire na melhor Merrelo que tá de pindade, viado? Não, pô, eu vou passar, porque eu pegando respawn atrasado, eu não consigo chegar lá a tempo. Demorou. Eu vou cravar de AWP lá. Demorou! Rapaz, ó. Pô, oh, mãe, tem que assistir filme com a gata ainda, mano. Pela boca, tá. Tá só com um gato de estimação, né? Ah, calma aí. Ai, ai. Bora, meu irmão. E aí, parceiro? Completa aí, Quilão. Completa aí nada, mano. Cadê? WO? Aí, Quilão. Calma aí nada, parceiro. Tá achando que, ó. Os caras tão reclamando lá, WO, mano. Quilão, qual a chance da Sentry e Hospital sair e voltar à regra antiga do dual? Tá, o jogo tá horrível. Ué, parceiro, quando eu reclamei sozinho. Ninguém apoiou, filho. Quando eu tava discutindo aí em live os caralho, todo mundo ficou igual um retardado aí na porra do... Só olhando a treta. Ninguém fechou. Todo mundo fechou com os caras lá, parceiro. Agora chora, filho. Só isso. Tem que chamá-la. Aí, o maluco tem que sair aí, ó. É. O maluco saiu, cara. Chama um aí, mano. Tô falando sério aí. O Fox falou que precisa ajudar o pai dele, cara. Tô ligado, pô. Então, chama um aí logo. User left your channel. Ó, esse teste tá lá em cima. Buddy joined your channel. User joined your channel. Bora, pica. Vai, senha. 005. Porra. O cara tá forçando o A, pica. Ué, deu essa 3... porra... Demos 3x1, tomamos 3x1, agora 3x0, 3x0. 005. 35, sala 5, senha 005. 2-0 e 1-5. Fox tá vendo pro A? Não, vou ver. Microphone muted. Não, peraí, eu já sei. Fox tá marcando corredor, né? Não sei lá. Sushi, tá pedindo sushi. Cala a boca! Ai, meu Deus. Todo sushizão, mano. X9. Ok, let's go. Caralho, viado. Era uma cotovelada. Só pra fazer. Mim. Ah, desci bem. Pô, Alan, quando eu quiser emagrecer. Quando eu quiser, meu dois pro B. Porra, tá preocupado comigo, meu irmão? Com o meu corpo? Quer me dar, parceiro? Tem um no rato, tem um rato aí, ô. Chama zero, não comer não, irmão. Misericórdia. Toma. Bora. Tava no ar, não tava no ar? Isso aí? Tô varando? É.
Matou o varão. Esse aí é o Alp. Escutou, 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 escutou. Cuidado em cima de vocês aí, ó. Tá do varanda aí, pô. Chega plantando, pega. Chega plantando, pega. Caralho. Mano, tá com tiro? Ah, eu caí, viado. Tá, massa. Oh, pode. Acostumado com flash. Microphone activated. GG. Galera, é o seguinte, mano. Ele é, até a segunda-feira. Não, daqui, não. Amanhã eu vou viajar meio-dia. Então, vocês têm até 10 horas da manhã pra me mandar os IDs. 10 tá? horas eu tô dormindo, não, meu. Então, manda agora de madrugada, parceiro. Esse é o papo. Ó, amanhã eu vou viajar meio-dia. Então, 10 horas, tá até 10 horas da manhã. Que isso, Quilão? Não, manda de não. Mano, até 10 horas da manhã hoje. Esse celular pra quê, Quilão? Pô, celular o caralho, meu irmão. O bagulho é doido. Vou aniversário do meu pai, vou passar o final de semana não, todo não, fora. É contigo mesmo. Vou lá pra Rio das Ostras. Ih, caralho, Rio das Ostras, é, né? Curtir uma praia, né? Ô, meu, gata aí, porra. Então, tá pra encalhar na praia, hein? Esquece o biquíni, cara. Ó, até e lá pra onde ele vai ter a praia da baleia, Pedrinho. Uma baleia, uma estátua de uma baleia, meu nome. Lá que, do Caio. Lá que tu pegou no saco da baleia, né? É, Quilão, vai pra porra. Você gostou da MAP90 ali na Center Base ali contra o... Porra, gostei, mano. Parecia o Niang, mistura de Niang com Paradise. É. Ele parece Paradise mesmo. Mesmo. Tomar no cu. Não, o jeito, teu jeito é igual do Paradise mesmo. É, o jeito é o caralho. Ó, ó, eu vou falar mais live aí, ó. Paradise é um jogador profissional agora, rapá. Te vavá, filho. Com ele é mesmo? Seu tapipo em Belfor Roxo, tá doido? Belfor Roxo, o lugar tá maluco. O bagulho é doido lá, parceiro. Pra não cair por um lugar que não atrapalha os caras. Já fui lá pra nunca mais. Nada contra, mas... Puta com ela, tô vendo 10k, 20 reais. Ô, dá uma atenção pro gordo lá, Peca. Microphone muted. Ainda bem que ele tem, consciência disso. Muito caralho. Vai com todo respeito, vai fazer uma play aqui na base round aí. Não, tem respeito não, velho. Só faz a play. Isso, guys, ele vai até RH. Eu tô com ela, Ok, ok. Eu vou puxar, eu já vou cair puxando do todo. Cada costa, né, Guizinho? A gente passa uma vergonha, viado. Até agora não vimos subir uma kill com essa AWP aí, viado. Tô bom aí, RH, Zigo. Ah, esse é o bugado, Boa, pô. Meio pra esquerda, meio pra esquerda, PK. Mano, meio B, meu, meio B. Eu sou, meu. Avançou meio, morto. Tô plantando, tá? Olha a bomba pra mim. Já veio bomba já. Morto meio. Fire in the hole. Fire in the hole. É, quadrado. Mano, alfa da CT, bonito CT. Olha a brincadeira boba aí. Foi CT. Tá meio jogo, Aí mesmo, tá quadrado. Peraí. Tá meio. Vou buscar o Pedrinho aí. Ah, nossa, Disney. Mente, tio. Esse cara do dinheiro, tu acha que eu vou dar chance pro azar? É. Ó, okay. Quadrado e escada do Ori, bota meio. Vamos a escada. Vamos meio quadrado. Fire in the hole! Fire in the hole! Cada onde, sabe? O cara tá marcando pra ser bugado. Tá lá no balcão, ô Pedro. De alto, no balcão de alto. Calma. Porta, abre porta. Bombei porta. Todo, Pedro. Fire in the hole! Abre na escada, Pedro. Dota comigo no ar. 2x2 ainda. 2x2. Avançou TR costa. Tá costa. Fecha. Tá aqui, é já. Refri. Tá preso, né? Refri. Vou comer, Morreu. Um de vida. Correu tudo. CT outro. Bora, PD. Bora, vem nesse cara. Costa, meio do ar. Que isso, foi lá, tá no ar. Tá abafado ele, pode ver. Ele já correu o CT, tá? É, CTB aí. Vou passar a baixada ali, vem, pra plantar. Passa, que eu vou trocar tiro. Só sei fazer isso. Vou limpar embaixo, né? Meio. Que isso, Pong? Ah, o quê? Tá embaixo. Troca com ele, Pong. Joga junto. Pô, caralho. Pô, caralho. Respeitar a coxinha. Passa que nem um... Passa só recebendo piru. É, parceiro. Só parece recebendo. Que é isso.
Dá pra fazer de novo, faz de novo, faz de novo. Eles têm um golpe não. Parece que a CBT vai demorar. Fudido, fudido, MRL. Fudido, fudido, CD. Não fui, tá? Foi sozinho, irmão. Relaxa, vai pro três áudio, vai pro três áudio, confia. Ralfei muito. Matei outro B. Tô mirando A, tô mirando A avançado. Dega, dega avançado. Dega, dega na boca, dega na boca. Tem um A pra direita, pra direita, pra direita, colar a direita. Morreu. Tem no A. Boa. Pô, essa porra aí, Pong. Que foi, cara? Mano, o cu tá quebrado! Não deu tá rushando de alto, tá igual a MZN, cara. Tá ficando right, doente. Aí, ó, achei que o cara soa, velho. Pegou no escalpo. Puxou, puxou, não. Aí foi pico. Matei o outro par. Dega, dega, dega. Tomei do meio, tomei do meio e pegou do alto. Não, não, vou abrir mira meio aqui, foda-se. Vou sair entrando. Tô com 22 de life, PK. Eu tô com 21, já meteram eu 3, só quero trocar ué. E esse Prime aí, ô... Ô Sebastian, rola ou não rola? Porra, o cara não quer me matar, viado. Um de vida. Que isso, pô. Costa, de vida. Ai. Vai B. Vai B. Vai B. Vai mesmo? É, pô. All right, let's move out. Fire in the hole. Vai, vou smocar o meio então, vou smocar o meio. Tá de bom, tá de bom. Bombei, bombei. Boa. Já? Já acabou, Jéssica? Vem embaixo, meu. Vem embaixo, meu. Estou, vou estourar o boom. Ah, tomei Ralf, tomei Ralf. Me viu aqui. Galera! Peguei o Tom Costa! Matei, matei. Matei, meu! Tem Ralf, tem Ralf. Pega tiro não, viado. CT? Ah, tá, tá CT. Tá embaixo aí, ó. Tá embaixo. Ô, Gu, você tá bom demais, aí. Vai bem de novo, velho. Vai bem de novo. Ai, caralho. All right, let's move out. Tô smocando todo. Pode passar ali quando vocês puxar. Só tá mais três. Vamos atrás agora, eu acho, tá? Olha aí pra mim, Pedro. Bom, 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 bom. Eu tiro. Bomba, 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 bomba. Avançou agora, avançou. Abriu, abriu. Fire in the hole! Taca dano, coxinha. Vou até o PK. Aí, Cardinho, vão jogar meu arrobalã? Ele veio abrir o pix, toma. Ele te viu voltar na cama. Pedrinho, Jax é do B. Peidou pro tio Giggles, ô Guizinho. Pode ir que peidou pra tu, velho. Vai dar cara não. Mata o do B, Guizinho. Ai! Quase, hein? Se ele tivesse um lifezinho. O chip do Guizinho bugou, menor. Não tava fazendo barulho. Chove 10 bombas no ar e vamos descer, vai. Bora. Espera um pouco, espera um pouco, espera um pouco. Esse pai não vai bater. Tem que quebrar o vidro, tá? Espera, espera, espera. Tem que quebrar o vidro. Calma, calma. Vou smocar a porta. Eu já smokei. Vai, faz, faz. Vai, te ajuda de cuz. Vai, tem você, que avançando o tom. Meu, mal. Chomei, mano. Vou de vida. Avança base. Chomei também. Vai, dois meio, dois meio. Vai, bate forte, bate forte. Chomei, chomei. Joe, tá achando que tu é profissional, mano, pra pedir ajuda de custo, mano? Pode esperar. Tá cabaço, mano. Espera, dá um 10 segundos e vamos lá. Ó, bateu A, bateu A, bateu A. Tomei meio. Avançou, mano. Alpei o Tonton. Parei de olhar a coisa. Vai voltar. Matei. Bombei forte. Só fui já, mano.
Atrás do tanque, atrás do tanque. Dois escadas. Dois escadas. O cara tá vivo ainda, mano. Ai, gente. Dois morrem. Ah, que vida triste, mano. O cara ficou ali, bom louco, mano. Inventaram essa regra de dual, acabou o game. Mas só pode um dual, mano. Como assim? Depois que inventaram, sempre teve a regra, valia 5 dual. Agora só vale 1. Tá falando o que, mano? Na direita aqui, na direitinha aqui, na direitinha. Não conhece um jogo, então, vamos, né? Vamos dizer ele, eu também tô com. Nossa, quase pega, viado. Pega, Gizem. Jogo cabaço. Ele vai querer avançar nesse A, tá? Tempo de tio, vem. Ele deu dó pra alguém. Não tá no A, pô. Pode já tá avançado. Quer bombar ele? Vai, tá ser, chave, vai ser cobrado na lão o jogo, velho. Bombou bugado. Bombou escada. Bombou outra escada. Desce a vizinha, vai. Bombou escada. Ah, tomei, mano. Tá da porta, velho. Faltou smoke porta. Tá smokado, tá smokado, pô. Tá smokado, fica. Tendo bom, matei. Fica no tanque. Mei. Quando eu jogava nas antigas, era 3 AUG e 2 SUB. Pô, meu irmão, tu nunca jogou isso aí, ô JP? Pô, sério? SUB é o quê? Dual, porra. SUB. SUB pode dual. E lá vem ela. Sai a porra. Mas nunca teve essa regra aí. Que tu tá falando aí, não, irmão. Vambora. Bora. Sempre valeu, bora, filho. Sempre porra, valeu. Matar. Principalmente na seletiva que a gente combinou. Seletiva de 2011. Combinamos de ninguém usar dual. Chegou, os caras falaram assim: não, meu irmão, vale vaga pro Mundial. Vamos usar um dual. Vamos usar dual, foda-se. Channel switch. E aí a gente não teve o que fazer, mano. Todo mundo usou dual. Na seletiva de 2011. Então, pra tu ficar ligado, que a partir daí todo mundo começou a usar. Nos campeonatos. Quer fazer o quê? Vou dar W meio, mano. Olha lá, Tom, tamo de fundo pra você. Já de fundo. Na lanterna, hat block, por aqui até. Pô, presencial, pô. Vou tentar pegar um dungeon, mano. Fazer bomba quadrada. Vai ter pro direito. Ah, esquerda. Ah, merda. Tô até imaginando. Porra, nunca foi. 45. Não lembro de nenhum JP. Pega aqui, Pedrinho. Tem meio porta e meio todo. Desculpa, eu já mandei aí, mano. Era até meia-noite pra ativar, mano. Tem bomba nenhuma, mano. Aí eu mandei. Tem um varanda mirado. Avançou, viu, mano? Traz o tanque da. Tomei. Porra, vai mandar o Rolex, porra. Tinha um bocado pra direita. Fiz um barulho muito alto, dá pra descer rápido. Se já conhece o Alex, já sei que é pela saco de algum rico, de bandido. Vai. Tá bom, atrás? Tá olhando bar. Mas o... Pegou. Tem um costa. Pronto. Tem três. Tô olhando TR. Alguém tá olhando meio? TR. Tem um TR. Tô mal posicionado aqui. Pra que isso? Posicionou mal, velho. Pra que comer o cara, mano? TR, nem CT. Tentar pegar o burro, mano. Passou. Fire in the hole! Primeiro tá onde? Acho pra direita, mano. Moquei pra cá. Fire in the hole! Tava pra mim que não, mano. Tá lá do outro. E meu, pro meio embaixo. Fire in the hole! Tem um rifle de fundo, eu tô. Rafei! Rapada. Foi 5x4. Mano, morou o TP, velho. Moçar. PK não viu.
quebra esse B, não? Sei lá. Pode ser. Vai. Mano, dá pra passar depois do anti-rush, dá pra passar até embalando, eu acho. Ok, let's go. Mas vocês vão bombar, vamos. Você tá fazendo anti-rush antes? Dá pouco, olha só. Tá, então eu escolher, eu vou dar dano. Já deve ter citado a gente já. Atrás na esquerda, na direita. Matou ainda, mano. Meio de mira, meio de mira. Tem mole, comeu embaixo, comeu embaixo, comeu embaixo. CT. CT embaixo. Ai, caralho. Mission success. Ok, let's go. Ok, forte, mano. Alfado RB. Registrado. Porra, Alan, no dia que eu ficar perdendo meu tempo brigando com pela saca, parceiro. Dia eu meto bala, porra. Vai lançar aqui, vai lançar aqui, mano. Né? Vai lançar. Bombado o carro. Cara, coisa feia, mano. O cara não passa uma calma. Fire in the hole. O bando é depressivo. Ah, não. Não, tá, eu já mandei a última vez, Ah, manda pro Rashi. Não, que pro Rashi que tá louco? Ó, Tonton, mano. Cada um PH, manda um tu tá... Ô, Tonton passa então, manda tudo pro Tonton lá e ele me passa. Tá? Até as 10 horas da manhã, hein? Já não. Ó, até as 10 horas da manhã, não quero... E isso, cara? Não quero caoa, meu irmão. Aí, se alguém quiser comprar de 6K, me chama no Face aí, é mesmo, rapaziada. Chama aí, fala aí. Aí, um tem charter uma promoçãozinha de... aí, ó, cash mais barato, mano. Tricampeão, mano. Seguida aí, ó. É, desde a temporada passada esse legado aí, mano. Quero ver quem tira, quero ver quem tem mais campo que nós aí, no teu aí, ó. Ué, mano... Quando o Duke tava, vocês tremiam. É, temia. Quando o Duke... Quando o Duke... Não, agora, não, depois da CBP. Depois da CBP. Só, né? CBP. Só tu vê aí, ó. Um charter de campeão, um charter de campeão. Só olhar o na outra depois temporada. Depois da CBP. Tem um fake só ele que tem gravava um depois das 10. O Quilon tem... Cala a boca, quando ficava eu te ganhava. Ganhava, sim. Aqui. Passagem pra fora. É, só você ver, pô. Cara, não começa com essa mentirada não. É só você ver, pô. Tá, você ganhava. Toda vez que vocês esperavam pra tomar surra pra nós, aí que vocês ficaram mais putos, pararam de esperar. Puta de sacanagem, PTK. Mas jogou só três, cara. Vocês ganharam as três, pô. É, ganhou as três, pô. Caralho, mano, vou nem discutir com o Pinocchio, viado. Aí, ó. Nós ganhamos Blow Assante, vocês entregaram o X4 Taizuki. Vou gankar um filézinho aí, tá? Tamo junto, galera. E CBP, ó. Ó, oh, gank do Quilão. Ah, o argumento gank do Quilão. Essa live vai estar no YouTube, tá? É, só então, jogamos três vezes. Tamo junto, é nóis. Até semana que vem, tá, galera? Vai, Pedrinho, um bom lutador sabe, mano, qual, sabe qual luta. Qual aí, luta ó. Que você compra, teve uma Dal que vocês tomou 5 assistentes dentro. Olha lá, PK. Com mod. É. PK, gank do Quilão lá, hein, mano. Vamos ver quem foi a princesa. O que é?